Oi, gente! Boa noite! Buenas. Boa noite! Boa noite! E aí, meu povo, como vocês estão? Quintou? Quintou, gente? Hoje é quinta. Quintou. Tão perdida que a gente gravou. Ah, vamos falar, né? A gente gravou um hoje mais cedo com a Andressa Suíta. Sim! Quando for ao ar, a gente avisa vocês. Então a gente tá meio perdida, porque quando a gente já gravou hoje, a gente tá achando que ia ser outro dia, né? Outro dia. Mas enfim, é hoje ainda, sexta. Muito obrigada por estarem aqui mais um dia com a gente. Já aproveita e se inscreve aqui no canal, deixa o like, compartilha esse vídeo pra todo mundo aí que você conhece, entendeu? Que não custa nada. E lembrando que aqui na descrição tem o link dos nossos outros canais, canal de cortes, melhores momentos, todos os canais de shorts, enfim. Tem também outros programas aqui no Pod Delas, além do nosso podcast, eu e a Bu, ao vivo aqui pra vocês. Temos toda segunda-feira, Lucas Rangel com Pode Entrar, e toda sexta-feira, Materni Delas comigo e com a Vitube, tá? Então se inscreve no canal, obrigada. Isso, e tem as nossas redes sociais também, que é o Twitter, Pod Delas Podcast. Hoje a hashtag é Rodrigo e Cocielo no Pod Delas. Uou. Que hashtag, hein, amores? Mandem suas perguntinhas, o que vocês quiserem saber pra eles vão responder, tá bom? E também outras redes sociais, como TikTok, Pode Delas, Instagram, também é Pode Delas, é bem facinho. Fechou? No domingo agora a gente vai soltar a agenda, hein, da próxima semana. Segue lá. Eu tô, acho que, puxando um pouco o sotaque. Já começou? Então vamos lá. E eu esqueci de mandar a foto pra Pamela postar. Pega aqui, Pamela. Daí. Aqui. Sei lá qual que é a escolha. É que tocar seu coração. Essa não, essa eu tô feia. Essa mulher. Vê se eu tô bem, você só olhou você, né, Bruna? É, sou mesmo. Véi. Geralmente eu falo em mim. Bom, vamos agora. Bom, meu marido, acho que dispensa a apresentação, né? Que ele é quase um terceiro integrante aqui. Quando não tem ninguém pra chamar, a gente chama ele. Tô só pra enfiar a coisa. Ele mora do lado, né? Mas ele se atrasa. Ele confunde horários. Eu achei que era sete, mano. Não, por Deus. Não é Podpah, você ainda não tá aparecendo. Hã? Você ainda não tá aparecendo. Ah, mas tá meu nome no título? Que surpresa, hein? Não dá. Gente, temos aqui... Olha, ele é pai, ele é nutricionista, fisiculturista... Fisiculturista amador e culpado por amar demais. E culpado por amar demais, o suco. Brincadeira. Com vocês, Rodrigo Góes e Júlio Cocielo. Eita, sejam bem-vindos. Caraca. Já tô em casa. Tá em casa. Ouvidinho, já que... Com o meu grito? Foi, com Deus. Com dele, com a pita dele. Ah, tá. Ó, desculpa, eu grito, tá? Já, qualquer coisa é só tirar o fone e fingir que tá com uma dorzinha de cabeça. Se ficar muito pesado, eu tiro. Tá. Obrigada por ter vindo. Eu que tô muito lisonjeado com o convite. Gratidão. Não, a gente que tá, assim, ó. Galera pedindo muito. Ah, é? E muito pra você fazer umas... Avaliações mas minuciosas. Eu não vou aguentar, gente. Eu não vou aguentar hoje. Inclusive, né, do meu marido, viu? Sei não, acho não, melhor ele, avaliar ele demais. Ele agora não. Que eu vi pessoalmente, eu tô um pouco assustado. Lá vai. Cara, tá em não. Ela não, você me assustou, eu fiquei chocado. Mas sabe o que? Eu não me acho. Sabia que? Eu juro por Deus. Aquela foto lá na Muscle Beach. Sim, aquela foto tá boa, tá legal? Não, mas... Eu não, não me acho forte, você acredita? Não, eu tô cara. Nessa fase louca, que você fala, não, tô magro. Distorção de imagem. Tô magro, sim, acontece com todo mundo que pratica musculação. E o suco. Ela tá confundindo. Ela viu fazendo um botox no bumbum. E ela tá achando que é outra coisa. Então você leva agulhadas no bumbum. Desculpa. Gente, não dá. Mas é normal, mal então. Mal começou e já tá quente. Não dá. É normal, então. O quê? Você já teve essa fase? Qual? Você olha e fala, tô magro, preciso de mais. Todo dia, hoje eu tô na fase... Não gostando muito do meu físico. Quem pratica musculação e gosta, se cobra muito, sabe? Sempre quer melhorar alguma coisinha. Eu tento trabalhar nisso. Uhum. Mas a gente sempre se cobra. Eu, minha esposa. Minha esposa nem tanto. Não, gente, a esposa dele... É que a Static! Que isso! Gente, vocês precisam de ver. Eu vi no seu Insta também o post, surreal. Ah, foi legal. Surreal o corpo dela. E ela ainda amamenta, amor. Entendeu? Então, aqui, amores. Ó, uma mãe dá conta de tudo. É sobre. E eu aqui, querendo... vou contar que você liberou um docinho. Claro. Né? Nutrição não é sobre restrição, dá pra ter tudo numa dieta balanceada. E a gente tem que ser feliz com a nossa alimentação. Sem preconceito, sem terrorismo. Tudo é bem-vindo em uma dieta.
Desde quando que você gosta desse mundo, assim? Por que que você escolheu fazer nutrição? Cara, assim, eu comecei a competir em 2010 no fisiculturismo natural e eu sofri muito com a minha alimentação, né? Eu comia só tilápia e brócolis. Tilápia e brócolis? É, o dia todo, 6 vezes por dia. Porque era isso que era o ser bodybuilder, uma batatinha doce, peixe grelhado o dia todo. Isso me deixou muito compulsivo, assim. Aí eu decidi fazer faculdade e aprender a ciência da nutrição. Uhum. Então a gente sabe que a forma correta de rotular os alimentos é mais nutritivo e menos nutritivo. Não tem esse negócio de demonizar a comida, sabe? Uhum. Tudo é bem-vindo. O equilíbrio é a vida, né? É só dosar, né? É. Só dosar. Eu amo comer um chocolatinho com a minha filha e ver os olhinhos dela brilhando enquanto eu vejo uma série. Entendeu? É bom, né? É. É bom, bom demais. Equilíbrio, a vida é equilíbrio. Mas e com ela, vocês restringiram também o açúcar, a questão dos 2 anos, cara, e tal? A Bárbara nutre também em materno infantil, então até os 2 anos a gente seguiu as diretrizes direitinho. Uhum. E a primeira vez que a gente deu, ela cuspiu, né? Engraçado isso. Caraca. Mas aí a gente não fica oferecendo, a gente espera curiosidade. Às vezes eu tô comendo, ela pede assim, eu não fico, toma, sim. Toma, sabe? Sim, total. O que foi que ela cuspiu? Era chocolate? Era brigadeiro. Nossa! No aniversário de 2 anos a gente deu o primeiro dela. Vou te fazer uma pergunta. Essa pergunta eu tô querendo fazer faz tempo pra alguém que entende. Porque às vezes eu tô lá tomando whey, aí a Bia ela pergunta, que é isso? E eu, pô, puta, como é que eu vou explicar pra uma criança o que é proteína? Pode dar um. Eu falei, é o pó mágico da academia. Ai, é o néctar do suco. Eu falo, é o pó mágico. O suco. Aí ela, quando ela quer alguma coisa, ela fica... Aí eu falei, você quer provar um pouquinho? Quero. Ela foi e botou o dedinho. Já deu um sorriso assim, e eu comecei a falar, tá, quando você quiser me pede. Pode, cara. Que aí ela tá adorando. Aí tem dia que ela quer o de chocolate, tem dia que ela quer o de morango. Rapidinho, ela já escolhe. Aí eu li, né, um pouco sobre isso, tá dizendo que é liberado, mas é bom ouvir de alguém que tranquilo, sabe. Tranquilo, é a proteína do soro do leite. Então é super saudável, é como se fosse assim um frango em pó, só que do leite. Então não tem contraindicação. E tem alguma indicação, tipo, limite? É, ela não toma mais que um scoopzinho por dia, mas... Ah, então você tá fazendo isso, né? Então ela vai ficar astérica. Com 5 anos vai estar assim, ó, no colégio. A Bia grande. A Bia enorme. Mexeu comigo? E eu falo pra ela. Shakeira aqui, ó. Shakeira. Papai deixou. Seu papai não deixa? As crianças levando a maçã, ela levando barrinha de proteína e whey. Batata doce, frango e whey. Rodrigo, posso te pedir só pra você trazer o seu microfone mais próximo? É, e mais pra cá, acho que aí. Tá melhor? Que aí, tá, né? Tá bom? Adequado, é, porque tá eu tô vendo aqui ele me pedindo, por isso que eu tô... Sem problemas. E o negócio aquele do microfone tá dando a estourada, eu acho que... Tá, claro, é. Vê se a galera tá escutando como aí. Vocês estão escutando no fone que tá dando uma estourada? Meu tá perfeito. Não, tá ótimo. Quando vocês falam alto, não estoura, não? Não, o meu estoura. Acho que é. Então é o meu, é o meu retorno. Não, mas o meu também. O seu tá estourando? Uhum. Ainda mais do Júlio, é, tá estourando pra gente. Mas se não tá pra galera, tá tudo bem. Tá de boa. Ah, então tá. É. O dele tava abaixo. Quando eu fizer um negocinho assim, é que você sabe que é o microfone, tá? Perdão, é tudo muito novo pra mim. Você grava como na sua casa? Eu gravo no escritório que eu montei, né? Uma câmera acoplada no computador, fone, microfonezinho simples mesmo. Comecei com o celular, aí eu falei, caramba, tá dando muito view. Vou comprar uma câmera. Aí eu comprei e começou a bombar tudo. Aí eu falei, acho que agora eu tenho que aprender o que é equipamento. Eu tenho que aprender algumas coisas. E é isso, eu tô, por enquanto, no meu cantinho ali. Tranquilo. E quantas vezes você grava por semana? Cara, eu... É quando alguém aparece, será? Tipo, não. Aparece alguém fortão. Cara, te pediram muito no quadro. Natty or not? Mano, vou te falar. Vai, eu não lembro exatamente que dia saiu o vídeo. Mas vamos dizer que era numa sexta. Na quinta eu tava conversando com os amigos sobre você. Aí os caras, mano, ele vai te avaliar uma hora. Eu falei, vai nada, pô, pelo amor de Deus, eu nem tô nesse nível. Aí no outro dia os caras, aí caralho. Aí eu ansioso, eu falei, eu vou assistir. Ele tava falei, com medo, eu vou assistir. De você entregar ele. Não, eu já tava feliz. Eu acredito nele. Querendo rir. Aí eu falei, não, quer saber? Porra, você me deu um puta conteúdo. Eu falei, não, ele reagiu, eu vou reagir a ele. Aí eu falei... Eu achava que você nem ia ver, cara. Não, por como não? Pelo amor de Deus. Não. Ah. Aí no outro dia fiz o react, soltei. Mano, você tem noção que tá com 2 milhões e... Sério? Tralalá. A última vez que eu vi tava com 1 e pouquinho, mas eu fico muito feliz com isso, assim. Eu sempre tento ser muito respeitoso até nos fake netties, porque é só pra trazer um pouco de transparência pro meio fitness, mas de forma divertida, sabe? Sim. E quando recomendaram ele, eu falei, pô, que família massa, galera massa, eu vou avaliar esse cara. Tá com um shapezinho assim, tá meio suspeito. Porque muita gente pedia mesmo. Sim, muita gente. Mas é porque o Júlio... Pela evolução dele. Você já viu ele no começo? Ah, eu vi no programa Legendários. Nossa.
gente. Ele parece que cresceu de altura, também é possível? Eu acho que é a postura, cara, a postura, ah, né? A coluna. Não, mas uma... você tá se dedicando, dá pra ver, cara. Não, eu tô, eu sou chato, sou muito chato. Eu viajei agora, treinei todos os dias na viagem. Eu posso estar morto, eu vou lá, pego menos peso, mas faço o treino certinho. Tá, sou certo. Chato, sou insuportável. Tô final tentando levar ela não consegue. Qual que é a dica pra ela, você e sua esposa, como que ela se motiva? Cara, pode ser qualquer atividade física. Peteca, o importante é se mexer. Aí, ela gosta de Muay Thai, entendeu? Vai fazer Muay Thai. Mas eu gosto, só que Muay Thai dói o peito da amamentação. Ah, é verdade, não. É verdade. Eu estou nessa período. Fase da sua vida, você tem que se cuidar. Então, eu fiz academia, olha, eu, sei lá, uma semana eu fui 3 dias, assim, direto. E aí, eu acho que linkou também, que teve no final de semana, teve o casamento da minha irmã, e eu tirei bastante leite e bebi álcool. No outro dia, meu leite quase secou. Sério? Sério. Não vinha mais o tanto. E até hoje não vem mais o tanto que vinha. Não tá com o mesmo fluxo. Não tá. E aí, eu fiquei com medo. Falei, cara, eu não vou voltar. E aí, depois que eu vi que a academia pode também, né, atrapalhar, diminuir a produção de leite. Eu falei, gente, não vou. Deixa aqui, o meu foco agora é tentar pelo menos até os 6 meses. Porque como eu preciso tirar leite, entendeu? Eu preciso ter esse estoque em casa. Sim, sim. Se eu ficasse em casa com ele o tempo inteiro, tudo bem. Eu sei que quanto mais ele suga, mais vem. Sim. Mas na bombinha não sai assim, não, então. Não, a bombinha é terrível, né? Sim, sim. Dói horrores. Mas vamos que vamos, né? Tô lá com o meu estoquezinho. E aí por isso que eu parei, mas eu não tô me cobrando mais. Não, eu sei, mas eu não tô falando de agora. Agora tudo bem. Tá, é, certo. Nunca gostei. Eu falo pra ela também, tipo... É, agora é a hora dela mesmo aproveitar, come os negocinhos que quer, sim, faz o que quer. Ah, depois prejuízo. E depois foca. Não, ela fala como se ela tivesse... Já tá com um corpo maravilhoso. Ah, amo. Tá vendo? Outro culpado por amar demais. É a única culpa que eu carrego. É meu único grupo do WhatsApp, tá? O grupo culpados por amar demais. Mentira. E quem que tá nesse grupo? 5 culpados. Você é o sexto. Me põe lá. É. Te amo. Mas olha aqui, no começo, fui eu que levei... Arrastei ele pra academia. Foi mesmo? Uh-huh. Foi, porque ela queria treinar. Ela falava, ai, não tenho incentivo. Ninguém treina comigo. Sabe aquelas indiretas? Ah, ninguém treina comigo. Todo dia, ninguém treina comigo. E eu lá, magrinho, tomando cachaça. Ninguém treina comigo. Eu falei, não, eu vou te acompanhar. Só que, não, eu tinha preocupação, porque ele jogava futebol, sei lá, quantas vezes na semana. Eu falei, cara, você vai machucar. Gosta muito, né? Eu jogava 3 vezes por semana futebol. Foi muito nem card, profissional cara. Joga. Nem não, eu falei, você não tá fazendo musculação, você não tá fortalecendo. Você vai machucar de uma hora pra outra e não vai ter crise que vai salvar. Tem que fortalecer. E foi o que aconteceu, né? Eu primeiro tive esse estímulo seu, aí eu comecei a te acompanhar. Aí eu acho que você engravidou e você parou. Foi. E nisso eu continuei, fui gostando. Pegou o ritmo. Pandemia, aí eu cheguei no pessoal da academia, né? No dia que anunciaram que ia fechar tudo, eu falei, não tem como eu pegar uns pezinhos. Aí o Fernandão, ainda lembro valeu, de você, hein? Te amo, hein? Saudades. Agora é Fernandinho. Fernandinho, tá magrinho agora. Ele fez bariátrica. Ele falou, vai lá, legal, irmão. Pega lá o que você precisar. Peguei uns pezinhos, levei pra casa, treinei todos os dias da pandemia, em casa ali assistindo futebol. Aí peguei o gosto do negócio. Na pandemia que eu dei uma mudança, assim, já. E eu cê, falo cê que notou. O estímulo é quando você sai na rua, os caras... Caralho. Que isso. Aí você vai e fala, não, porra. O que você faz quando ninguém está olhando? Gente, tem uma coisa muito boa. Da onde você tirou isso? Fantástico Mundo do Góis. Ah, entendi. Eu não... Faço roteiro, eu aperto play, sabe? E vou vendo o que acontece. E quando eu vejo, caramba, tem uma hora aqui de eu falando... Calma aí. Você não faz roteiro? Não. Você não escreve e fica olhando ali no computador? Não, assim, por exemplo, eu fui fazer o Júlio. Falei, caramba, eu lembro desse moleque no Legendário. Deixa eu ver se eu acho uma foto dele no Legendário. Aí vi umas no Google assim e coloquei Cossielo Mago. Todo esquisito. Aí achei válido. Eu falei, caramba, ele mudou muito. Será que ele usa o suco? E aí eu fiz, mas eu aperto play. Eu vejo um pouquinho da história e tal. E vai reagindo assim. É, e vou reagindo, que eu acho que sai mais espontâneo, sabe? É igual os memes que surgiram e que viralizaram no TikTok. Foi não, tudo assim. Pra mim, o melhor é o Papa Francis. Nossa, essa é Papa Francis, né? Quem nossa. Você segue? Padre. Pô, Francis. Não tem como não seguir o chefe, não é mesmo? O chefe? Mas o Marcelo Rossi, realmente, você acha que ele treina mesmo? Cara, ele tem uma academia na casa dele, até onde eu saiba. E ele tem que treinar, porque mesmo ele estando com um percentual de gordura um pouquinho elevado, dá pra ver que o cara... Eu não, não mexeria ele tá com enorme. Ele. É. Eu também não. Não, ninguém, tá? Porque ele é padre também, não, né? Não quero e ir foi... pro inferno. E foi muito, muito rápido. Não sei se foi rápido, mas assim, eu lembro de um momento e depois outro, assim. É, né? É que ele ficou ele doente, né? É. Ele ficou mal. Sim. E de repente ele apareceu muito bem, então, fortão, né? Então, isso que eu lembro. Não, ele ficou... Ele teve anorexia, né? Depois, por meio da fé, foi o que eu pesquisei assim na época, não lembro muito ao certo, ele...
se curou, mas ele engordou muito. E depois ele ficou aesthetic. Ah, ele teve anorexia? Eu não sabia. Teve, cara. Eu fiquei fascinado pela história dele. Depois eu vi a entrevista dele no SBT e achei muito interessante reagir a ele. E foi legal. O vídeo deu milhões de visualizações, Casimiro reagiu. Então, assim, foi muito legal a história dele, sabe? Uhum. Mas ele era, foi fisiculturista. Queria ser, né? Se denominava. E fez amor com o suco. Mas depois ele se arrependeu. Falou que perdeu amigos, etc. Então, assim, era um cara que gostava muito da área fitness. Uhum. Entendeu? E a grande virada foi o Casimiro... O primeiro vídeo que estourou foi esse que o Casimiro reagiu? Assim, eu tava numa ascensão muito grande no TikTok, né? Uhum. Assim, eu fiz meu primeiro vídeo em julho do ano passado, em maio, não me lembro ao certo. E pro YouTube eu só fiz o meu primeiro vídeo em novembro. E desde o TikTok eu percebi que tava tendo muita view. Aí eu falei, cara, eu preciso aprender um pouco de edição de vídeo. Eu virei umas noites, vi uns tutoriais e falei, acho que dá pra eu fazer. É você que edita ainda? Ah, cara, eu ainda não consegui me entregar. Ah, eu sei muito bem como é que é. Eu já negociei algumas coisas assim, fiquei, ah, vou te mandar e não mandei. Mas assim, eu sei que faz muita diferença, eu sei que faz muito melhor que eu, mas eu tô escolhendo assim, entendeu? Ah, pra não perder a identidade também, né? É, porque tem que explicar direitinho e tal. Mas me demanda muito, né, agora com muita coisa acontecendo. Mas o primeiro a viralizar foi do Liver King, que era um americano que deu 9 milhões de views. Uau, eu falei, no TikTok. Uau. É. E aí começou a bombar muito, assim. Aí o Casimiro reagiu, ajudou mais ainda, mas já tinha Super Xandão reagindo, já tinha muito uma galera gostando. E assim. Desde a época do TikTok, você já usava... Sim. Essas... Sim. Como que... Gíria. Como que fala? Gíria? Esse estilo? Não, não é gíria. É, né? Não sei. É um bordão. Porque ele é quase gringo mesmo. Não, não sou. Eu fiz ensino médio nos Estados Unidos, né? Foi o que me marcou muito. Tenho muitos amigos americanos. Um dos meus melhores amigos é americano. Então, assim, eu gosto muito de inglês. Quem não aguenta mais é a esposa. Ela já falou várias vezes. Mais um Jesus woman? Ah, mas você fala assim em casa? É porque às vezes eu tô no sofá de boa, ela fala, amor, pega uma água, por favor. Eu, Jesus woman. Acabei de voltar de lá. Ela espera eu sentar. Ah, mas tem que ser isso. Quando eu faço assim, ó. Ela pega uma água. Normal, mim. Normal. Normal, né? É, normal. Padrão. É, a gente eu vi um texto, acho que era do Meirelles essa semana. Que ele fala que a mulher, ela não aguenta ver o cara parado. O cara, ele para, ele quer ficar parado. O homem acha do caralho ficar parado. Texto do Meirelles. Eu gosto. Quando você fica parado, a mulher vê que você tá parado, você tá curtindo, ela te pede alguma coisa. É. Não aguenta, né? Tem roupa pra todo lado. É bem assim mesmo. É assim. Gente, mas espera, então, vai, você estudou nos Estados Unidos. Fiz ensino médio nos Estados Unidos. Tá. Né, quantos anos você foi? Eu fui com 16. Pra fazer intercâmbio. É, meu pai mandou cada filho pra um país, assim. Meu irmão mais novo foi pra Alemanha, eu fui pros Estados Unidos e meu irmão mais velho também. Uhum. E foi uma experiência fantástica, assim, mas eu precisava malhar porque eu tava apanhando muito no wrestling. Que eu conseguia entrar pro time, etc, de luta, que é tipo luta olímpica. Misericórdia. Luta... É, eu, cara, e tinha uma academia fantástica, no meu colégio era público, né? Tinha uma academia. Aí eu comecei a luta treinar. Olímpica? É, tipo, é wrestling o nome certo, né? Só que eu acho que aqui no Brasil é luta olímpica. O que é? Aqueles que você usa, aqueles negócios assim na orelha, macaquinho, bem apertadinho, colã. Sei, já de filme. Visto. É. Sei. Sabe? De filme e, mesmo. E tinha isso na sua escola? De aula, assim, ou não? Cara... Por que você escolheu luta olímpica? Porque eu era campeão de judô lá em Brasília e eu achei que eu ia me dar bem. Levei e apanhei. Não, pô, o cara tem um monte de talento aqui. Tem muita coisa não, eu tô batalhando aí. Só coisa um difícil. Dia eu quero ser igual você. Não, quem me dera. Tá? Eu tô falando pra ela que ultimamente eu tô falando, pô, eu quero fazer uma coisa legal. Eu olho um amigo toca guitarra, o outro faz não sei o quê, o outro pula de paraquedas. Eu falei, ele quer dirigir helicóptero. É, eu tô querendo, sério? Eu tô buscando não. Alguma coisa, entendeu? Júlio. Cara, ele, não, não. Faz drift. Eu tenho medo não. De avião, não. O helicóptero não é pior que o drift? É, bem pior, amiga. O drift não tem perigo. Não, eu falei, tem. Eu quero fazer alguma coisa. Sei lá. Eu quero que olhem pra mim e falem, caramba, ele faz isso. Eu também não sei queria ser assim. É, então, eu vou pular de paraquedas sozinho. Não. O que eu posso fazer? Sabe o que você pode fazer, cara? Uai. Poesia. Poesia? Não, mas ele é bom fazendo poesia. Não, lá vem. É sim. Escolhe é, porque o pra escrever. O conteúdo sim. Dele é muito criativo, então eu acho que ele é... Ah, vou contar, você já fez uma música pra já mim. Já fiz. Ah, é? Já. É mesmo? Já. Você quer me fazer passar vergonha aqui, né? Como não, assim, mas né? Pô. Quer ser superior. Quanto? Faz tempo. Faz muito foi tempo. Foi no início, né? No início? Nem tinha Bia. Não, não tinha Bia. Mas ele... Era quando você ia lá pro estúdio dos meninos. Eu vivia fazia... lá no, na Clap. É, fazia fazendo paródia.
As aí paródias só tinha porcaria, mas eu fiz uma música pra ela. Lança pra bonita. Alguém. Lança, manda pra alguém tem que gravar. Lançar. Deve ter lança na nossa conversa. Vixe, até achar. É, você não quer agora, não, né? Eu não, acho. Não, mas eu não lembro mesmo. Era linda, você tem, era bonita, tem modo. Você podia tocar algum instrumento. Eu vou tocar piano. Eu quero tocar piano. É o mais difícil, vai escolher o mais difícil. Não, não tô entendendo, eu quero começar. Ah, tá. Amanhã eu vou fazer inglês, vou ficar fluente. Eu tô pegando as inglês cestas. Inglês é legal, eu amo inglês. As minhas cestas vão ser pra mim agora. Vamos lançar um curso tô de inglês. Puto. Conta, conta. Vou separar as cestas pra mim. Acabou. Tava muito difícil. Ah, fazer vídeo. Não, hoje eu vou fazer pianinho. Esse é o momento. Meu inglês, natação. Bom, bom. Nossa, demais. Se dá bem na natação. Pilotar um helicóptero. Minha cesta vai ser adrenalina. Uma loucura. Loucura. Calma. Continua falando. Aí você começou a lutar lá. É, eu comecei a conseguir entrar pro time, né? Foi muito difícil, assim. Eu precisei começar a malhar, porque eu não tava tendo a força que eles tinham. Porque lá eles malham, cara, desde o berço. É bizarro. Tipo assim, no meu colégio tinha campeonato de supino, levantamento terra. Na escola? Na escola. Que tinha isso? Os recordes lá. A galera é muito lá. Atleta lá. É. Qual, então, onde você na morou? Na minha escola, o supino eu, não eu tinha eu morei no estado de Oregon, na cidade chamada Hillsboro. Ah. Ela entendeu agora. O que que ele falou? O que você falou? Eu falei que na minha escola, onde eu estudei, tinha campeonato de supino, só não tinha o sul. Pesado. É real, é realidade. É real. Escolinha lá do barulho, hein? É. Enfim. Mas aí foi isso. Eu entrei pro time, comecei a malhar e comecei a amar essa área, assim. E quando eu comecei a competir no fisiculturismo, minha relação com a comida ficou muito ruim. Então a gente sofreu bastante. E ela também, eu falo no plural, porque quem sofre com alimentação sabe quanto é ruim, né? Eu decidi fazer faculdade e a gente caiu na mesma turma. E começou também outra história, a história do grande amor. Amor. É. Calma, você fez faculdade lá? Não, lá em Brasília, eu voltei, ah, em Brasília. Né? E onde vocês se conheceram? Eu conheci ela numa festa, num casarão em Brasília. Eu já contei essa história, mas eu amo essa história. Porque ela faz meu coração vibrar. Não, ela não me deu o telefone a noite toda. Quem ela pensa que é? Ai, é verdade. Entendeu? Você se jogou no carro. Sim, como um 21 anos, rock and roll, ela vai ser minha. E eu venci, graças a Deus, imagina. Foi assim? Maravilhoso. Mas Brasília, vocês beijaram nesse dia ou não? Não, ela demorou 3 meses com eu ligando todo dia à noite pra dar boa noite. Ah, que esse era meu estilo, assim, entendeu? Mesmo. Falei, pô, meus amigos ficam mandando mensagem, galera, assim, eu vou ligar todo dia. Eu posso te ligar? Pode. Pô! Né? Quanto tempo de ligação, assim, tinha? Um minuto? Cara, não, tinha ligação de 40 e tal. Ah, porra. Então não era só um boa noite, era uma... Não, eu ia desenrolando, eu precisava conquistá-la. E conquistou. Mini, porque... Não, ela me destruiu. Ela fez eu me apaixonar, ficou comigo uma vez e falou... Mentira. Sim. Tava tudo escrito? Sim, e depois a gente caiu na mesma turma e eu venci. Ah, assim, depois de um tempão. Depois de 3 anos e meio, mais ou menos. É. Mentira. Mas eu sempre soube, entendeu? É por isso que eu falo. Tem que acreditar. Eu sempre, mesmo eu tive outros relacionamentos, mas eu sempre orava pra Deus iluminar o caminho dela e tal. E aí um dia caiu na mesma turma e eu lutei. E aí não tinha como, vocês se juntaram. Eu tô em choque. Amor, você tá tomando 15 cafés, cafezinho. Você não vai dormir? Eu aceito não, também durmo, um cafezinho. Durmo sim. Vou te acompanhar. Bora. Ô, vida, você não vai dormir? Você vai ficar com sono? Não. Eu já não tava fazendo efeito, não, porque eu tomo muito café. É já ruim, tá é adaptado. Ruim. Cara, olha, eu já tenho uma consulta aqui, uma né, consulta. Pô? Uma consulta. Você vai ver se tá afetando seu sono, se tiver não, afetando... Não, parou algum... já. Tá afetando, afetava sim. Antes. Não, tá? Afetava antes. Ontem você falou assim, nossa, não dormi a noite inteira. Ontem não. Ontem. Foi na segunda. Que de madrugada a Bia bateu na portinha lá. Aí eu falei, Bibi, não acorda a mamãe, pelo amor de Tadinha. Deus. Aí eu olho a mãe fazendo assim pra criança. Aí a criança deitou na cama, eu falei, ah, ué. Aí no que eu deito, a criança gruda em quem? Gruda em mim. Grudou em você? Aí me empurra, briga comigo. Ai, papai, ai. Sério? Eu não consegui dormir. Aí não foi por causa do café. Não, daí foi um outro dia. No dia seguinte, eu acho. Que você falou, nossa, fiquei acordando e tal, porque você tava com... Não, fuso. Foi o fuso, é por causa da viagem. Ah, sim, foi no dia que eu cheguei, eu dormi muito mal. Aí no dia seguinte foi o dia da Bia. Ontem eu dormi bem. Tomei café até tarde obrigado. Também. Obrigado. Puro? Você tava puro? Pode ser, rock and roll.
Não precisa. É, eu tô nesse nível aí também. Tá no puro. Não, puro aí é a Bruna... Que tem eu? Deu uma máquina de café pra gente de grão. Nossa, tem que comprar grão, inclusive. Que moe na hora. Moe na hora. É bom mesmo, gente. Amiga, ele toma um negócio inteiro, tipo assim, então você gosta muito. Eu gosto muito, cafezinho. Sabe o que eu fiz? Pra ver? Viciado. Do lado tem o reservatório da água, né? Uh-huh. Enchi de manhã, eu falei, vamos ver. Chegou a noite, tava vazio. Nossa, chulo. Você toma tá apelando, todo aquele hein? Negócio. Jesus, Mary and Joseph. Não, mas... Sim, vida. Ah. É preocupante. Cafezinho pra trabalhar. Faz mal, não faz? Cara, assim, cada pessoa tem uma tolerância. Mas é claro que não é adequado você tomar litro de café o dia todo. Mas se você começar a tiver insônia, oscilações de humor, é bom dar uma diminuída. Oscilações de humor. Eu tenho oscilações de humor. Bingo! Tá colocando bingo. Ele aqui, né? É isso. Cuidado, cara. Eu sei como é, vamos se unir. Não tá atrapalhando em nada o cafezinho. Só pra acordar. Nossa, café não faz mais efeito nenhum pra não mim. Não faz. Eu tomo de manhã, sem comer nada. Blum, o pessoal fala, nossa, não te dá azia. Eu falo... Não, pra mim também não. Mas zero. É assim, o perfeito pra ir no banheiro, sabe? É um negocinho já... Play. É digestivo? Ou é porque é quente, será? Hein? Não, ajuda, contribui na digestão. Eu gosto porque é igual você. Eu sou um reloginho de manhã. Uhum. Adeus. Já tô pronto pro dia. Eu falo, você aperta o botãozinho ali, a maquininha começa a fazer sua barriga também. Tá eu no Bluetooth ali, Aí até antes de tomar já... só pelo cheirinho, já né? Tá chamando. Já. Nossa, pra mim faz muito, muito café. Tanto é que hoje eu... E muito doido isso, né? Porque o Caio, ele acorda a uma, né? Mais ou menos, uma, duas. E depois lá, 5, 6. E hoje, ele não acordou 5, 6. Eu fui até, acho que 8. Eu acordei mal, acabada. Quanto mais eu dormi a noite toda, acordei acabada. Eu não conseguia levantar, minha cabeça doía. Eu falava, meu Deus, a gente vai explodir. Cheguei aqui passando mal. Passou né? mesmo. Cheguei aqui passando mal. Ele dormiu até as 8 da manhã? Até umas 7:30. Por aí, já 7, é maravilhoso, tipo, né? Maravilhoso. É. E aí, mas raridade, né? Só hoje, por isso que eu até estranhei. A nossa aí ainda acorda um pouquinho. A Bia também acorda até hoje. O negócio é tenso. Mas enfim, aí eu fiquei meio... Eu tava passando mal, tomei o café... Gente, a cafeína faz muito efeito pra mim. Porque eu tomo nada, quase. Agora, por conta da gravidez, não toma muito, né? Sim, a amamentação sim. também não toma muito. Uhum. Tomei um copo. E pronto, oh, foi o suficiente. Tô pronta pra viver. Você se sente um rei, uhum. meu Deus. Eu acho que o pré-treino anulou o efeito do café, ah, sim. Né? Porque pré-treino tem 3 vezes mais cafeína que um. Aí não, isso aqui não vira nada. Você vai morrer. Tem uns pré-treino que eu tomava, que era um suco. Que jogava assim na água, era... rosa, tal, e me pinicava inteira. É normal pinicar? Ah, é betalanina. Não é pré-treino? Não, é porque dentro do pré-treino tem depende da fórmula, né? Ah. Fórmulas que tem betalanina, dá uma coceirinha assim, mas depois você se adapta. Não, mas assim, teve uma vez que eu tomei e esqueci, e não fui treinar. Dá calafrio. Ia ficar assim. Ah, eu ia perguntar se no treino deu calafrio, deu suadeira. Ah, eu nem lembro. Porque eu já tomei uns errados aí. Pré-treino que eu fiquei mal. Eu fui numa academia uma vez que tinha um lá chamado... hemorragia. Eu falei, caralho, só o nome do bagulho. Tanto é que eu acho que isso aí foi... Não sei se eu tô falando merda, mas você não encontra mais. Não sei se foi proibido, sei lá. Vários foram proibidos. E aí eu, pum, tomei um. Eu me arrepiei, assim, na hora. Assim, o negócio começou a me dar suadeira. E eu treinava, eu tive que reduzir, tipo, metade do peso pra tentar concluir o treino. Caralho. Porque eu tava morto, assim, caramba. Morto. Suadeira, assim, aí eu falei, meu, não dá. Mas eu já passei mal também com pré-treino. É horrível. Ficar é deprimido, sensação, assim, isso, fica... é uma sensação horrorosa. É. É horrível. Gente, eu nunca tomei pré-treino. Nunca tome. É, então ou se tomar, comece com dosezinhas bem pequenininhas até você se adaptar, porque você não tem costume já de cafeína. É. Pré-treino, por exemplo, são... Isso aqui deve ter 80 mg de cafeína, vamos supor. Um pré-treino tem 300, 400, dependendo de 200, mas é muito mais que um café. Então, se o café já te deixa... É, deixa legalzinha, né? Sim. Mas eu queria ficar legalzona. Não, toma um, pode começar toma metadinha. E aumentando. É, vai aumentando, vai sondando como você se sente. É legal pra performance. Depois de amamentação, parar de amamentar também. Se não, né? Criança também vai ficar... Não pode, assim, né? Vai ficar trocando não, peitos, não, assim. Não é recomendado. Eu não entendo muito bem da área materna infantil, Bárbara, que é pós-graduada nela. Sim. Mas com certeza não, assim, não é pode, legal. Né? Gente, a Bárbara tá aqui, você tá perguntando tudo. Ô, doutor, eu queria... Doutor. Virou uma consulta aqui. Gente, o que eu ia consulta aqui. Gente, eu tô pegando, desculpa. Eu pego as coisas. Você falou que quando você tava praticando fisiculturismo, você teve problema com alimentação? É, eu tive um relacionamento ruim com a comida, digamos assim. Isso. Porque o que era isso? É me sentir muito culpado, é você seguir algo restritivo depois de ter compulsão extrema. Por exemplo, às vezes eu competia... Meu primeiro campeonato foi em 2010.
me dediquei muito, fiquei super seco, pouca gordura, mas tipo assim, uma, duas semanas depois eu tava com 10 quilos a mais. E por quê? Porque pra eu chegar onde eu cheguei, eu vivia à base de tilápia, franguinho, brócolis, um pouquinho de batata doce e muito, muito exercício. Então quando finalmente você compete, você fala, Jesus, let's go! Então você sai fazendo tour por fast foods e tal. Ah, entendeu? Tipo, já passou, vamos lá. Entendeu? É por isso que a gente tem essa linha, né, mais flexível, porque restrição extrema gera compulsão. Porra. E a gente tem que parar de demonizar os alimentos, cara. Eu já vi o Renan Farfit pós-competição. Nossa, é no estante. É horripilante, tanto que come de... Quantos tá nem hambúrguer? Aí com nada. Não, e os milkshake? Foi uns 10, sem brincadeira, sem piada. Foi. Você fica meio sem freio, sabe? É um e nível... é muito ruim isso. Lá no estante é num nível bizarro. Muito. O Renan você já fez? O Renan ainda não, mas eu sei que ele usa suco. É óbvio. Devo encontrar ele aí mais pra frente. Pra competir, precisa? Pode usar de o esteroides? Suco? É. Cara, o bodybuilding cheira a suco. Tô brincando, não me cancela. Assim, tem federações que é permitido mesmo, né? É importante falar isso, mas tem federações que são naturais. Mas o que, é que eu sempre falo? O natural não vende muito, porque é muito mais legal você ver um monstro de cento e poucos quilos, de 4% de gordura com 130 quilos, você fica assim... É por isso que vende muito. É, todo mundo, se você paga 100, 200 dólares no ingresso, você quer ver um monstro. Você não quer ver um cara normal. Sim. Hoje em dia, minha concepção de físico mudou muito. Eu só quero ser maneiro, assim. Não quero ficar imenso e tal, assim. Porque eu sei que o que é necessário pra isso é muita droga. E quando você competiu... Quantos anos você tinha? Eu tinha 22, primeiro campeonato. Nossa, faz bastante tempo. Mas eu era natural, né? Eu era puro. Ah, tá. E você não tomou nada? Não, não. Você nunca tomou nada? Ok, peraí. Não, um não cafezinho, é assim. Um não. Negocinho. Eu já admiti que eu fiz amor com suco, mas com 30 anos, com médico. Mas depois eu vi que não era o que eu queria pra mim. O assim. que você sentiu de diferença, assim, que você não gostou? Cara, eu senti uma leve oscilação de humor, eu sentia muito calor. Eu não cheguei a... ter muitos colaterais. Eu acho que meu cabelo tá se acabando, né, amor? Tá caindo um pouquinho. Eu acho que foi o suco. Porque meus irmãos têm cabeleiras aesthetics. Ah, faz cair cabelo. Faz também. Dá vários problemas de saúde. Então, assim, por isso que eu falo que natural é a fonte da juventude. Principalmente pra nova geração. É, não vale a pena, sendo sincero. Então, assim, eu tive a minha experiência. Não quis seguir adiante porque eu achava muito esquisito se aplicar e etc. Não tenho preconceito com bodybuilding. Eu sei que é necessário... pro esporte, mas eu quero impedir aquele garoto de 15 anos que com arrasta pra cima, compra esteroide e chega na porta de casa. Entendi. Entendeu o problema que tá se tomando? É muito fácil. De ter acesso a isso? Muito. Em academia muito. Tem muito. Então, assim, eu acho importante esse trabalho de conscientização. Entendeu? Total. Então, quem puder seguir o caminho natural, siga. É isso que eu... Tá, e por exemplo, é porque eu acho que quem toma mais, assim, não é a pessoa que precisa perder peso, ganhar e tal, é mais quem precisa ganhar, né? É. Tipo, eu vejo que quem tem mais dificuldade de se manter... Tipo, o Júlio, em um dia, tá 100 quilos, outro dia 95. É. Né? Vai no banheiro. Não, um dia eu caguei 3 quilos, eu falei, gente. Falei, que é isso? E aí, essa é a maior dificuldade, né? Só que, como fazer isso, sei lá, sem comer igual um troglodita? Não tem como. Não tem como, é a genética dele, entendeu? Assim, a genética do Júlio, pelo que eu avaliei na época, é uma genética muito boa pra ganhar músculo seco, mas é difícil. Sim. E manter é difícil. Por isso que eu falei pra ele mais cedo que no futebol ele deveria ter um intratreino. O que, que é isso? É um drink de carboidratos. Uma maltodextrina, uma água de coco, alguma coisa pra evitar que você deplete sua massa magra. Vai te ajudar pra muito. Pra quem tá entendendo, eu fui com 100 quilos jogar bola na segunda. Voltei com 97. É. Eu falei, pelo amor de Deus. Não, mas você tá bitolado se pesando toda hora também. Não. Mas tá assim? Tá assim, rapaz? Não, mas cuidado, quando eu cheguei no 100, eu falei, agora eu vou tentar manter aqui. Uhum. Porque eu tava largando. O 100 é o sonho, né? É, exato. O 100 seco é o sonho. Porque o que tava acontecendo é o seguinte, tipo... Eu tava largando de comer muito. Falei, não aguento mais. Falei, puta que pariu, não dá. Dieta de 5 mil e poucas calorias. Não, deixa eu falar minha opinião. Tá nesse volume sua dieta? Eu acho que ele vai dilatar o estômago dele. É. Já foi, já. Já deve. Então, isso é ruim. Eu falei, cara, depois... É porque agora ele tem 30 anos. Aí quando ele chegar com 50, ele vai querer emagrecer? Ele não vai emagrecer. Ele pode usar outra. Você é aquele velhão... Asterix! Nossa, vou na bocha, vou tacar a bola do outro lado da rua. No bingo, jogar o dado vai lá pra casa do caralho. Você pode usar outras estratégias. Tipo, ao invés de comer muitas refeições, você pode fazer um shake mais calórico. Então, ali, ó, viu? Minha bomba. A bomba que eu faço à tarde. Sorvete mesmo, às vezes. Eu faço uma bomba à tarde. Açaí. Pasta de amendoim. Pasta de amendoim. Isso. Whey. Fruta. Whey.
Amendoim. Amendoim, coco. Gente. Às vezes castanha. Já sabe tudo. Não, vira uma gororoba, assim. Uma gororoba. Desce pesado. Mas é bom, porque é uma refeição só que é um já negócio... Já é muita caloria. É, pra não ter que fazer várias. Ah. É difícil, cara. Um dos maiores problemas desses atletas mais pesados é que tem gente que acorda, por exemplo, 4 da manhã pra fazer uma refeição. Porque senão amanhece, já perdeu muito músculo, assim, do atleta de alta performance. Nossa, chegar nesse nível... Não. Eu tento... Sofá. Mas é a cagada que eu fazia, você lembra quando a gente se conheceu? Eu era o cara que eu editava meus vídeos. Você falou que você edita seus vídeos ainda. Eu editei meus vídeos até 2017, 18. Eu comecei em 2011. E você conseguiu terceirizar, entregar? Graças a ela. Foi mesmo? É, porque, porra, eu falei, meu, eu tô fazendo alguma coisa errada. Todo dia ela ia dormir no horário certo, meia-noite. E você virava. E eu lá, boa noite, até amanhã. Aí ela saía pra tomar o café, eu ia dormir. Eu tinha, acabei de editar um vídeo. Aí começamos a pensar, falando, meu, isso tá errado, esse negócio tá meio errado. Não, eu falei, tempo é dinheiro, meu filho. Enquanto você tá aí, você pode estar gravando 2 vídeos, ao invés de editar, gravar um e editar um. Aí arrumamos o Reuter, maravilhoso, um beijo pro Reuter. Reuter precisa... Tá até hoje, vai ser papai, amanhã deve nascer o filho dele, meus parabéns, Reuter. Parabéns, vai mudar sua vida. Um beijo pra vocês. E aí, eu acordava muito tarde, eu só almoçava e só jantava. E de madrugada ficava comendo salgadinho, editando. Assim. E aí, isso, quando eu mudei isso, né, passei no Nutri, Dr. Osmar, maravilhoso, ele falou certinho, falou, pô, tem que tomar o café da manhã é o mais importante, e era o que eu não tomava, ele falou, meu, o café é uma das refeições mais importantes. E eu amo tomar café da manhã. Eu não tomava, hoje eu amo também, mas eu não tomava, eu falava, café da manhã, puta que pariu. Café da manhã, almoço, aí tem o pós-treino, tem um lanchinho da tarde, tem a janta e tem a ceia. Eu amo ceia. Então, eu tento não furar a ceia. A ceia é o mais difícil pra mim. Porque a ceia eu falo, puta, já tá cheio, né? Digerindo comida. Caramba, não dá. Mano, meu sonho poder tacar ali comida pra dentro, velho. Eu vou dormir com fome. Tipo, eu vou com fome. Eu não vou comer mais. Eu não preciso de mais. Eu como qualquer coisinha, já... É? Mas é ruim. Eu mudei agora também a ceia. A gente inverteu lá algumas coisas. Porque eu tava tão cheio que eu tava dormindo mal. Sim. Atrapalha a digestão, refluxo. É. Você fica a madrugada inteira, ela... Eu falei... Ah, era peidando isso. Peidando nela a noite inteira, tadinha. Ela virou pro meu lado. Eu falei, fazer o quê? Tem um lado certo. Casamento é isso. Gente, mas assim, ele comia pratões antes de dormir. Eu falei, cara, isso fala com o seu médico, não tá certo. Eu tenho noção, eu não entendo, mas assim, eu tenho noção que não tá certo, você tem que comer um tempo antes de dormir. Vai óbvio, atrapalhar. É óbvio que você não vai dormir bem. Aí ele... Não, aí eu tô menos bitolado. Quando eu chego à noite, tipo assim... Puta, não vou fazer essa ceia, senão eu vou dormir mal. Amanhã eu tento compensar de alguma forma. Certo. Aí vou dormir. E durmo bem, sabe? Até pra poder treinar direito também, pra não fazer cagada. Nem todo dia precisa ser perfeito. Exato, sabe? Você tem exato. Que seguir uma estratégia, mas dá pra brincar. Tá? Exatamente. E conta essa história que ela se preparou pra competir comendo doce todo dia, chocolate? É, cara, que a gente tem essa linha de nutrição mais flexível, mais empática com o ser humano. Então, assim, ela separava um pouquinho das calorias dela pra se divertir e ter aquela paz de espírito. Porque ela sabia que de noite ia vir um bebezinho também. Mamãe! Aí eu vou no quarto. Papai, não! Papai, olha, não! Sei bem como é que é. Sabe? Não tem como eu competir com um peitinho que tem leite. Entendeu? Às vezes eu me sinto mal. Entendeu? Aí às vezes ela vai assim de madrugada, né? Aí ela sai, eu ligo o Netflix. Aí quando ela volta, eu vejo que ela tá com raiva que eu tô vendo Netflix. Eu falei, amor, eu tentei. Mas ela me humilha, ela manda eu sair do quarto. E ela já... me humilha. Não, ela tá abusada. Agora eu vou acender a luzinha. Não, cara. É, porra, tem dia lá que... Acender a luzinha, chamar tem dia a mãe. Que ela tem que me abraçar, falar, tá tudo bem. Pra eu animar de novo, sabe? Assim, às vezes que queria. Me entristece, entendeu? Oh, meu Deus, calma. Às vezes entristece, no início entristecia, eu, né? Cara, agora você fala, mano, é normal. Eu lembro até hoje, a primeira vez que eu consegui reverter uma madrugada, eu voltei pro quarto, parecia que eu tinha ganhado um Oscar. Porque... É herói. Ela, vai lá, já eu vou. Eu falei, é hoje, velho. Peguei, deu meia hora, eu volto pro quarto, eu... Ela dormiu sem seu peito. Ok? I win. Mas é difícil. É difícil. Mas a Bia, não, a Bia tem 3 anos, né? Ela não mama mais, tá, nada. Mas ela, agora por conta do Caio, né? Ela tá querendo de novo? Não.
Eu falo que é a Mabi, ela... Não. É a fase, cresceu, né? Ela quer eu. Ela teve uma fase que toda madrugada ela tava acordando e ela me pegava na minha cama, assim, levava pra dormir com ela na cama dela. Ah, muito só massa. Que era uma cama, agora que a gente trocou, ela parou. Era uma cama pequenininha. Sabia que isso acontecia. Eu dormia todo lascado, acordava com dor no ombro, doendo, tinha um problema, né? No ombro por causa disso. Caraca, todo lascado. Mas ficava lá com ela até a hora dela acordar. Ela acordava zero pra ir pra escola e eu moído, parecia que tinha se atropelado. Aí eu falei pra ela, falei, meu, a gente precisa trocar essa cama. Eu preciso de uma cama grande, não dá, eu não consigo ficar vindo toda madrugada dormir com ela aqui. Ó meu ombro, o ombro estralando. E aí trocou? Trocamos a cama, caminha linda, agora grandona, cabe umas três pessoas. Tamanho aquela casal, cama de chão, que a criança nem pula de cabeça, né? Não tem como cair. Aquela Montessori, aquela isso. A gente tem também. Trocamos, ela não quer mais saber de mim. Não agora acredito. Não, cara, mamãe. Então, tá bom. Faz, a mamãe bom. É a estrela. Só que aí eu tenho preguiça de ir pro quarto dela, entendeu? Sim. Eu falo, ah, deita aqui. Compreendo. Aí ela não quer. Ela não quer dormir com a gente. E aí agora ela tá querendo. Mas a gente deixa, né? Eu assim, toda vez agora que ela acorda de madrugada, eu levanto também. Porque eu já fico, quer alguma coisa? Já acordou ali? Você quer um copinho d'água? Tá com dor de cabeça? Tá tudo bem? Maravilhoso. Porque se eu ficar assim, ó, enquanto ela vai... Acabou pra mim. Lógico. No outro dia... Acabou pra mim. Como que é isso? É culpado por amar... Eu sou culpado por amar demais. É já isso. Tem quase 11 anos, ok? Eu posso falar isso. Quase. Gente. Sempre foi assim, culpado? Sempre, total. Eu tô te falando, meu único grupo do WhatsApp se chama culpado por amar demais. Uau. Entendeu? Porque eu sabia, mesmo ficando afastado dela, que ela ia ser minha. Gente. Foi amor à primeira vista, então. Foi massa. Chocada. Eu foi gostei massa. Que ele não desistiu, né? Não. Não desistiu, não. Eu mandei carta pra mãe dela. Ah, o último romântico. Mandei uma carta pra mãe dela. Falando, tipo, o que que tava falando? Falando tudo da filha dela, que eu gostava disso, que desejo que Deus ilumine o caminho dela e bababá. Antes de começarem a relacionamento? Não, depois que ela me deu um pé. Foi depois do pé? Uma eu carta? Eu falei, ah, então esse é o Facebook da sua mãe? Só pra falar ela bem dela. Ela deve ter achado um maluco. Ela, né? Me achou um stalker. Como que ela, né? Ela deve ter falado, filha, olha aqui, tem um maluco te perseguindo. Você não deixou ela responder, né? Eu acho que eu ia achar que era doido mesmo. Mas é a vida. Tinha 21 anos. Não, novíssimo. Bom. Vocês se formaram no mesmo ano? A gente não? Se formou junto. No ensino médio ou você diz na faculdade? Na faculdade. Na faculdade a gente fez tudo junto. Foi lá que a gente se Mas reencontrou. Mas não era classe separada? Não, a gente caiu na mesma turma de nutrição. Ah, na mesma turma, é verdade. Né? Caraca, que legal. É, foi massa. Foi, e foi qual massa. Foi o... E, assim, depois de quanto tempo que vocês começaram a... Depois da turma de nutrição, de cair? Poucos meses ela já era minha. Eu tava static, seco até o talo, arrogante. Entendeu? Oquinho, pá, blusa apertada. Arrogante, tava 20 assim, e poucos aninhos. Brasília, no auge. No auge. Muito bom. E ela não resistiu. Não. Como é que resiste? O cara beija o chão que ela anda, ainda é bonitinho, pô. Isso era maneiro. E era junto maneiro. Com a faculdade, você tava competindo ou não? Eu competi bastante também. Eu competi umas 7 vezes ao todo. Caraca. Ganhou? Eu gostava muito, assim, de musculação. Mas com o uso de hormônios, eu competi só 2. Assim, não acho que eu seria nenhuma grande estrela e tal, mas o palco era um reflexo da paixão que eu tinha por levantar peso. Entendeu? Eu gostava, ficava com físico massa, todo mundo falava, pô, compete. Eu falava, ah, beleza. E aí? Eu ia. E uma dúvida minha, por que que o pessoal no fisiculturismo passa... A tinta? É tinta aquilo? É uma, achei que era é óleo. Uma tinta específica, né? Pra pintura. Passa óleo também, às vezes, pra brilhar. É pra mostrar todos os músculos na luz, né? Ah, fica mais realçado. Fica, sim. Depois demora pra sair, é um saco. Tem cheiro ruim ou não? Não, o cheiro é gostosão. É? Depois tem que ficar secando. E, cara, eu fui no backstage dela competir, né? Só que eu não sabia que eu tava conhecido, entendeu? E eu fui, aquele backstage cheirava a suco. E, cara, a galera pela agora, vem aqui isso? Agora aqui, ó, o fake nerd aqui, velho. Todo mundo pedindo foto, tá, os caras com meia, tá ligado? Ah, sei, sei. Tirando foto abraçado meia? Comigo e tal. É meia no baseball bat. Pra pintar, né? A pessoa tem que ficar meio nua, assim. É uma meia que eles colocam. Depende da pessoa. Tem indivíduos que parecem que se sentem confiantes o bastante pra simplesmente botar um meião de futebol, algo do gênero. Um fantoche do... Ué, não é aquela pequinha? Tem gente que usa, mas esse backstage que eu fui, a galera tava com meia, fio dental. Tipo assim, é natural, é pra pintura mesmo, entendeu? Só que eu não sabia que eu tava conhecido, velho. Então eu não conseguia andar no evento, sabe? Meu Deus! E tipo assim, foi muito legal, foi muito maneiro, mas tirar foto com todo mundo pelado foi esquisito. Entendi. E, assim, tem essas fotos? Eu não repostei. Ei, rapazes! Eu não
vou compartilhar essa história. Manda pra gente aqui, ó, pra gente postar aqui, ó. Ah, vai aparecer, você pode postar. Meu Deus! Foi engraçado demais, mas foi eu não sabia. Foi final de agosto. Agora? Foi, a gente tava no Rio, que eu fui fazer um trabalho com a Globo, com o Marcelo Adnei, tá? Foi fantástico. A gente aproveitou pra ela competir. Ah, foi lá no Rio que você competiu? Foi. Ah, tá. E vocês já competiram fora do Brasil? Já. Eu também. E os como dois. Que funciona é por nota? Cara, é por pontuação, né? É, como e funciona? E quem tiver a melhor nota, depende da categoria. Por exemplo, a da Bárbara tem que ter um glúteo em formato X, tem que ter uma gota, que é como a gente chama o músculo que faz, vai embaixo assim, quase na femoral. Tem que ter a cintura fina, tem que ter o ombro levemente forte. A categoria dela é a menorzinha, né? Das meninas de biquíni. Mas cada categoria tem os pré-requisitos. E ganha o melhor. Mas é jurados? Tem jurados. Depende, é 6 às vezes. Tem competições que são menos. Entendi. Entendeu? Nossa, e aí entra, é tipo... Entra, só faz entra, um desfile, faz mostra o bumbum. Tá ok? Já acostumei, 10 anos. E aí faz as poses, né? Faz as poses, cada categoria tem poses específicas, né? Que realça o... Que realça o músculo. Antes de entrar você aquece, você dá um pump nos músculos. Eu fiquei em choque quando eu descobri que tem treino de pose. Tem. E falam que cansa pra caramba. Muito, cansa muito. É muito doido. Mentira. É. Eu quero ir um dia num treino de pose. Cara... Se tu aprender a posar, suas fotos vão ficar fantásticas. É mesmo? Você não tem noção da diferença que faz. Eu vou aprender. Ele tá falando que não tá vendo? Boas fotos. Todas as sextas eu vou posar agora também. Fazer aqui agora, já, ó. Já botei mais uma coisa. Agora eu vou avaliar. Amanhã. Vai, ensina uma pose. Ensina uma pose assim, só de double braço. Biceps. Ah, o double biceps é aqui, ó. Cara, não. Cara, tem que ter uma magic pill. Será que tá quarentinha? Falam que tem que chegar no Deixa quarentinha pra começar, né? Isso aí? 41,5, 42. Será? É isso. Será que já foi? Cadê a fita? Eu já tenho o meu veredito. Eu lembro cara, que a última tá com mais vez que eu vi tava 38. Será? Eu acho que tá com mais de 40. Mas o que, que tem que ter mais de 40? Não, 40 o cara... é o sonho inicial. É. Ah. Ok? Era o meu sonho quando eu era adolescente. Você chegou em quanto? Hoje? Tem mais. Hoje eu tô... Devo estar 43, assim. Mas eu não tô treinando, então não tô com muita qualidade muscular. Mas eu vou voltar, ok? E depois, okay. Eu tenho uma dúvida até, porque como a gente convive bastante com o Renan, né? Uhum. Que ele compete, vai e volta. Por que depois tem a chance de algo virar gordura? Ou só se a pessoa comer igual doido, assim? Ah, só se ela comer, né? Muito, assim. E também dependendo, se for bodybuilding natural, a pessoa não ganha tanta gordura. Mas no bodybuilding dos hormonizados, muitas vezes eles param de usar as drogas. Então você estoca a gordura com mais facilidade. Assim, o suco é mágico. É mágico. O que que é tentador. Por que o suco? Por que suco? Porque é um suco mesmo? É porque nos Estados Unidos chamava de Juice. E eu queria fazer o meu estilinho. Ah. Aí eu falei, eu vou criar minhas coisas. Mas aí é aplicado, é testosterona, né? Derivados, injetáveis. Testosterona é? É um suco. Vixe, mágico. Olha lá, tá tomando, hein? Não. Você tá usando o suco? Eu vou te investigar, garoto. Pode investigar, você vai falar... Vai olhar uma foto e falar... Não, mas é tentador os resultados dos anabolizantes, sabe? E pra mulher, quais são os... Cara... As contra... Como é que é? Pra mulher não dá pra mexer com testosterona. Como é que é? O efeito colateral. É barba, espinha, perda de cabelo. É, lá embaixo fica com mini baseball, Beto. Não sei. Fala de forma sutil, pode aumenta ali o volume. O clitóris. Isso. Os grandes lábios. Não, o clitóris. Só o clitóris? É. Os grandes lábios. Mas esses lábios são muito grandes, não é mesmo? Eles estão até abanando aqui, moça. Que calor. Que calor. Jesus, woman. Jesus. Eu nunca vi um lábio tão grande assim. Mas calma. E, ó, o que que... Eu já ouvi falar de... Como é que é o que que chamam que é antes do hormônio, assim? Como é que chama essa classificação? Os derivados, os pré-hormonais. Tipo, derivado disso. Como é que é o nome? Que eu saiba, assim, tem derivados de testosterona, que são todas as outras drogas, e tem pré-hormonais, que é um suplemento que em alguns países vende legalmente, que simulam os efeitos dos esteroides. Mas, assim, todos têm colaterais. Todos. Todos? Todos. Sempre vai ter um preço. Entendi. Ninguém sai ileso de ficar se injetando anos. Uhum. E... Sem preconceito com bodybuilding, ok? Porque toda vez que eu falo sobre... Mas você acha que, sei lá, a pessoa faz uma vez, vai ter esses... O resultado sai muito rápido. É por isso que o suco vicia. Entendi. Porque você vê e quando você tira, você fala, poxa, querido. Tá tão diferente, né? Entendi. E com os homens também, com as mulheres também, mas com os homens, cara, a sua libido fica tão alta que você se sente um herói.
Sabe? Você fica... Let's go, woman! Let's go! Uh-huh. Sei. Você entende? É tentador. Caraca. Dá uma diferença, assim, sabe? Deixa eu mandar pro meu marido. Ok. Imagina o Bala tomando umas bombas. Imagina ele bombadão. É. E ele vai ter resultado, porque ele treina o dia inteiro. Se deixar, treina. Ele só fica treinando. Ele é saudável, né? Tipo, ele tem uma vida... Health. Atleta, ele é atleta. Ele é, atleta. Mas ele não come saudável, né? Come. Mas ele gosta de legume, coisa assim? Não. Mas ele come, tipo, mandioquinha, batata e só. Mas o treino dele não é muito musculação, né? Não. É crossfit, é funcional. Acho que é mais funcional, Ele joga futebol aí. Todos os dias. Cara, o importante é se mexer, entendeu? É. Eu puxo a sardinha pra musculação, porque pra um envelhecimento de qualidade, musculação é fantástico. Entendeu? É igual os pacientes mais velhos que eu atendo em Brasília. Quem não treina, assim, as pessoas mais idosas, não conseguem nem segurar o netinho. Agora, você vê uma idosa, assim, que treina, é muito diferente. Porque, assim, depois de certa idade, a gente perde massa muscular naturalmente. A pessoa, você percebe que o idoso vai... Vai diminuindo, né? É natural. Minha avó tá diminuindo. Então, tem muito idoso que usa creatina e etc. Pra manter massa magra. Mas é... Eles vão ficando, cara. Será que minha avó tem que usar creatina? Pede pra ela ir no médico. Creatina faz o quê? Creatina, ela preserva massa magra. E evita fadiga e ajuda você a ganhar músculos. Uai, não tem contraindicação isso? Cara, é muito utilizado até pra grávidas, pro bebê ganhar peso, sabe? Quando o bebê tá com... Nos Estados Unidos mais, né, amor? Eu posso tomar creatina amamentando? Não tem muito estudo amamentando, né? Não tem muito estudo amamentando. Eu esperei um tempinho, mas a gente... E aí, creatina, você toma antes de malhar ou depois? Você pode tomar em qualquer momento do dia. O importante é ser constante. Tomar todo dia. Uhum. Pra manter a massa magra, é isso? Pra ajudar a manter, a te dar mais força, evitar a fadiga. É o suplemento mais estudado do mundo. Usado muito em idosos também. Eu gosto muito, assim. Olha, vou dar pra minha mãe. Pede pra ele no médico. É um monte, né, Cadolá? Só pegar lá. Glutamina é bom também, né? E glutamina faz o quê? Glutamina não é o... Tem um que fala... O que é que não serve pra nada que a pessoa toma? É o BCA? Cara, eu acho que tudo é uma ferramenta, assim. Mas tem gente que fala que tem um que... O BCA, que assim, eu recomendaria, que são aminoácidos de cadeia ramificada, só pra quem treina em jejum, pra quem tem um consumo pobre em proteína, pra ajudar, assim. Mas, cara, o melhor suplemento mesmo é o trabalho duro e uma dieta. Não tem pra fazer, mas é legal, segredo. Por exemplo, eu gosto de whey, por quê? Porque eu gosto de fazer um shakezinho, ali com gelinho. Às vezes eu sei que tô consumindo uma refeição riquíssima em proteína, às vezes você não quer mastigar frango. Entendeu? Não, tem dia que enjoa mesmo. É, porque o principal em uma dieta, assim, o principal nutriente é a proteína. Sim. Carbo e gordura dá pra brincar. Por quê? Porque proteína é tudo. Você gasta muito mais caloria pra digerir proteína do que gasta com carbo e gordura. Uhum. Então, proteína é fantástico mesmo. Uhum. Mas não precisa ser um consumo elevado. 15, 20% da dieta pra você, por exemplo, tá ótimo. Entendi. Entendeu? Tá, mas então, o que que é esse... A gente falou de glutamina. Glutamina. Creatina. Creatina é o que... Pra evitar fadiga. Tá. Fala com a sua vovó, pro médico da sua vovó dar uma olhada nisso. Vou falar. E glutamina é o quê? Glutamina, cara, assim, ela ajuda na imunidade, dizem, mas não tem muitos estudos. É o shot, entendeu? Que fazem com própolis. Vejo muita gente fazendo limão, própolis e glutamina. Tem vários tipos de shots. Isso assim, mal não vai fazer. Mas quando a gente vai na literatura, não tem muita coisa. O que que é primordial? Uma dieta equilibrada e principalmente a prática de exercícios físicos. Por exemplo, se a pessoa não gosta de comer verdura, muita salada, pelo menos um multivitamínicozinho ali, sabe? Pra ter tudo que você precisa de A a Z. Uhum. Então, assim, mas o que determina a saúde, assim, que eu vejo de um indivíduo, é você manter um percentual de gordura legal, principalmente ser ativo, e ter uma dieta equilibrada, sem muita restrição, sabe? Quem não gosta do bolinho da vovó, não é mesmo? Ai, pelo amor de Deus. Pelo mas, amor de Deus. A última vez que eu fui agora na Nutri, 30% de gordura eu tava. Será? É. Acho que não. Saiu no Sorry, Nutri. I don't know, you tell me. Você fez bioimpedância? É. Mas você fez jejum e não tomou água? Jejum. Isso influencia, né? Jejum de pelo menos 2 horas. Não foi aquele dia que a gente tinha ido no japonês, no rodízio? Não. Nossa, adoro. Ou foi outro dia? Fez xixi antes rodízio? Eu acho que a gente comeu em algum lugar e depois você foi na médica. Imagina, eu fui agora, sozinha, com a minha irmã. Ah, tá. Que eu cheguei sozinha com a minha irmã, oxe. Não, sozinha sem você. Mas eu fiz, não tomei água. Uhum. Fez tudo direitinho? Fiz.
32%. A máquina tava desregulada, ok? A minha também tá sempre tá incrível isso. A máquina. Mas sempre... tem a questão também, ela explicou que tem uma parada de, às vezes, não beber tanta água, tipo, antes, e aí não tem água no músculo que influencia, os treinos. Assim, eu gosto da avaliação pelas dobras cutâneas, né? Uhum. Acho que é mas se você fez nessa máquina, é bom você sempre fazer lá para você ter um acompanhamento legal. Uhum. O importante é ser consistente com o método que você utilizou. E acho que é a mesma médica que faz... É lá na doutora Camila ou não? Não, na Seven, na clínica Seven. Tá. Porque ela falou, a minha nutri, ela falou... Endócrino, na verdade. Ela falou que é bom sempre fazer no mesmo período. Tipo, antes do período menstrual ou depois, sabe? Pra não ter tanta diferença. Tantas assim. Oscilações, né? É. Cara, mas assim, na real, não se apeguem a percentual de gordura. Se apeguem ao espelho, à roupa que você gosta. Entendeu? É o que você quer também. Vestir, a sua disposição, essas fontes de energia. A gente se cobra muito. Tem paciente que eu nem quero fazer avaliação, porque eu sei que mexe muito com a pessoa. É. Não atendo mais, né? Não tem mais como atender esse ano. É, então, você não tá atendendo mais? Gente. Não, a gente cancelou tudo, cara. Porque, assim, eu acho que é hora de eu abraçar esse sonho, tentar ser como o Cielo, não é mesmo? I don't know. You tell me. Mas, assim, é porque eu não paro em Brasília, cara. Então, quando você atende uma pessoa, principalmente muito obesa, assim, você tem que se doar muito. E não ia ser correto eu só atender. Você entende? É. Então é melhor. Você tava atendendo, aí começou a fazer os vídeos, aí parou de atender, então. E começou a dar certo. Foi isso? Esse é o processo. Agora ele faz publicidade. Ah, agora eu tô me achando. Vira blogueiro. Publis são muito boas. As suas também. Não, as suas são maravilhosas. As suas são fantásticas. Você que escreve o roteiro das publis ou não? Cara, eles mandam do's e don'ts, né? E deixam eu criar. Assim, a do Burger King, tu pode falar? Pode. Foi uma que eu gostei muito, que talvez concorra no negócio do TikTok lá, que ele só falou, só não falei isso, falei isso. Eu gosto assim, sabe? Aí eu mando o vídeo, tá legal? Não, faço de novo. Mas eu não gosto de escrever roteiro, eu escrevo para as pessoas terem um norte. Mas depois eu gravo e vejo se tá legal. Não, mas é tudo muito novo pra mim. Eu só quero viver e ser feliz. Qual foi a primeira publi que você gravou? Primeira publi foi a da Insider. Ai, amo essa. É porque essa marca. Eu sou patrocinado por eles, né? Tudo. Valeu, Insider. I love Insider the shirts, é man. É de roupa. Ah, tá. Gosto As camisetas muito. São maravilhosas. É. Essa daqui? É, eu gosto de todas, assim. Vai sair a linha Rodrigo Góes. Eu tô me achando, ok? Jesus! Quem eu penso que sou? Né? Mas, assim, foi a Insider. Depois começou a aparecer muitas, assim, com muitas fechadas já. Ai, tem que bom. Gravar muito. Vai ter umas estampas, um martelinho. Vai, cara. É mesmo? Vai ter baseball bat. Vai ter fake Nery. Vai ter look at him. Pope Francis. Vai ter tudo. Animal. Eu sou gratidão a Deus. E principalmente a minha esposa, que amamenta de madrugada ainda. E ajuda a arrumar minha agenda, minha vida. Ela que tá cuidando das suas publicidades. Ela cuida de tudo. De você. E de mim. E às vezes eu... Sou rude e eu peço perdão, ok? Eu sei que você se desdobra. Mas é porque quando a demanda fica muito alta, você fica meio doido, entendeu? Não, mas é. A gente sabe muito bem. Porque até porque nós dois trabalhando com a mesma coisa lá, né? Então, às vezes, mas você não fica meio... Mas a gente aprendeu muito. A gente aprendeu muito a contar. Exato. Olhinho. Às vezes eu vou dormir também assim, ó. A gente se ajuda pra caramba lá. Quando um tá lotado, o outro vê que o outro já tá lotado lá, já tenta ajudar. O que eu posso fazer? Se apoiar mesmo. Já vai. É isso que é casamento, cara. E eu vejo que você é o grande amor dele, eu vi pelo estilo dele. Pelo estilo? É. Por quê? Porque eu sei dizer quando o cara é sujo. Tô brincando. Não, mas assim, eu não reajo a qualquer um, não. Tem gente que oferece dinheiro e tal. Sério? Para, Rodrigo. É porque tá em alta, né? Ah, mas o quadro, assim. Eu nunca vi alguém oferecer dinheiro pra... Pra reação. Nery or fake Nery. Quanto que o Júlio te pagou? Júlio não pagou nada. Eu que agradeço a ele por ter reagido, cara. Tá. Fiquei muito feliz. Estão oferecendo dinheiro. Gente, que babado, né? Não, cara, assim, porque às vezes quer fazer um negócio legal, sim, entendeu? Aparecer mas, ali. É, fazer uma publi desse jeito, etc. Teve alguém que você já reagiu que depois mandou DM? DM não, mas conversou o Paulo Musi. Né, chegou a dar uma repercussão ruim no meio maromba. E eu achei engraçado, porque eu já tinha feito tipo uns 10 com um monte de gente, mas quando foi meio pra bolha maromba, assim, o pessoal não gostou muito. Mas depois conversei com ele, ficou tudo certo. A gente fez uma collab legal e tal. Eu acho que tava muito recente, eles não entendiam que era uma pegada. Acho que não entendia humor, que era humor também. É, humor e um trabalho pouco de conscientização. Tudo. Sim. Mas tá tudo certo. Eu vi vocês no The Noite lá, foi legal pra caramba. Foi legal. Eu vi, tá. Eu assisti também. Olha aqui, me conta, por que veio a ideia de fazer o vídeo? O que que...
Qual foi? Cara, assim, não falou, sei. Vou gravar. Eu sei de começar no YouTube, no TikTok. De começar, assim, na internet. Ah, começou com um paciente meu falando, ele, caramba, eu adoro como você me explica as coisas, faz um vídeo. Só que esse cara, ele era chefe de publicidade de bancos grandes lá em Brasília, né? E ele falou, mas faz um vídeo e só joga no TikTok. Eu falei, não, eu não sei nada de vídeo. Ele falou, não, lá tem tudo. Ele faz um vídeo e joga no TikTok, qualquer coisa. E joga. E quando eu vi, deu 9 milhões de views. O primeiro, assim. O primeiro vídeo viralizou, sabe? Aí eu falei, caramba, look at me! Aí eu falei, mas, amor... Calma, você fala assim com seus pacientes? Não, assim não. Que nem, senão ninguém voltaria. Mas com amigos íntimos e grande amor, eu falo assim o dia todo. Tô nem e aí. Grande e amor. Grande amor. Ai, amor, você quer me chamar de grande amor? Não, esse apelido é único. É. Ok? É. Eu criei amor isso. Amor grande. É, tem que ter, eu te chamo de vida. Big love. O que eu te chamo? Big a love é tem, legal, ó, gostei. A gente gostou, tem tatuagem não, igual, ó. Gente, a dele chegou a minha, esticar. O vida já virou vioa. O D já virou um O. Já virou eternidade. Né? Cresceu tá o braço. Tá abrindo, tá ficando tá fazendo mais pão. Daqui a pouco tem o V, o I aqui, o outro... Nossa senhora. Nossa, mas nossa foto lá do casamento, eu tô muito magro. Porque esse vida aqui tá destacado no meu braço. Parece que eu fechei o braço. Sim. Só que agora ele tá sumindo. Mas olha aqui, você mostrou pra ele o vídeo daquele? Qual? Ah, você postou, né? Você treinando. Ah, ele viu no react, aquele treino que não tá fazendo nada. Sim, gente. Não, mas agora eu vou defender. É porque o Júlio não sabia fazer nenhum movimento. Sim, é, então, demora pra aprender. A mobilidade demora. Um cara alto igual eu é uma bosta. Não, eu ficava assim, não é possível. Ele não conseguia agachar, não conseguia fazer nada. Aí, nada. Aí a personal ainda falou... Assim, tô melhorando. Não, mas a personal falou, eu vou primeiro te ensinar os movimentos. Porque não dá pra você botar um peso aí se você não sabe fazer. Então ele ficou um tempão aprendendo, ele ficava puto. Falava, vou ficar fazendo isso aqui, achando. Mas aprendeu, pelo menos. Não, mas aí eu aprendi. Mas aí eu fui gostar mesmo quando eu comecei a pôr peso e... Você vê a evolução, puta, você fica animado. Puta, mas senti uma energia, assim. Caralho, é isso. Você morrer de cansaço. E aí você tá lá morto, acaba o treino, você tá disposto. O treino te desperta, assim, fala... Vai. Te deixa motivado. Vai trabalhar, vai fazer as coisas. Dá te vontade, deixa, né? Deixa ser criativo. Vai, faz as coisas. É muito doido essa sensação. Eu... Que não tem no futebol. Eu falo que o futebol é foda por causa disso. Futebol é diferente. Futebol não é individual. Treino, você vai lá sozinho, você vai lá, faz seu treino. Ah, puta, hoje eu fui bem. Isso só depende de você. É diferente. Futebol, às vezes você tá num dia bom, você depende de mais 5 pessoas. Os 5 ali estão num dia bosta. Cara, mas e não, te ferra. Não existe cardio como futebol. Não existe. Cardio, assim, muito... você cansa muito. Eu respeito muito jogador profissional. É surreal aquilo. Não, cansa demais. Nossa, correndo naqueles campos enormes, gente. O que é isso? Cara, a troca assim, de... É porque as pessoas não têm noção. O campo é enorme. Se no seu site você já cansa, como é que aqueles caras se movem? Parece umas formiguinhas que vai de uma ponta pra outra. É muito rápido. Profissional é um nível muito alto. O jogo agora domingo me preocupa porque vai ser o dia mais quente, né? É. Como que eles vão jogar 4 horas da tarde, gente? Vai ter umas 3 paus ali pra hidratação, certeza. Nossa, você viu isso, né? Que vai ser... Vi que vai ser bem quente. Quase 40 e poucos graus, vai. Né? É, 37. Não, acho. Tranquilo, pra tomar uma cervejinha. Nossa, e a Lou... Vou tomar uma lá. Meio-dia eu já vou estar como? A Lou chamou pra fazer churrasco na casa dela. Domingo, eu não sei o que eu sou capaz, se for campeão. Nossa. Gente, ele vai quebrar essa caneca. Eu tô enlouquecida também. Olha aqui, sabe o que... Agora eu vou falar pode ser ridículo o que eu vou falar, mas às vezes eu tenho medo de fazer muita força, eu nem vou até eu falar não. Eu tenho medo de estourar uma veia. Eu achei que você ia falar fazer xixi. Não. Estourar uma veia na cabeça de tanta força que faz, gente. Eu tenho medo. Acho que já ocorreram alguns acidentes assim na musculação, mas são raros, No né? terra, né? Geralmente tem uns caras que exageram e dão uma desmaiada, né? Tem gente que morre em academia, cara. Cai peso. Não, aí lá vai. Não fala essas coisas pra ela. Já caiu o peso nele. Já caiu, né? na cabeça dele. Eu tenho... Aqui, ó. Mas isso foi do peso mesmo? Foi. Na pandemia, eu treinando em casa, eu nem tava pegando tanto peso igual eu pego agora, senão eu tava morto. Conta a idiotice que você eu fez. Eu peguei a... Tava fazendo supino, né? Peguei a barra, coloquei... Acho que 20 cada lado ali. Não tava morto, tava no começo dos treinos. Que inclusive eu falo, não fica olhando pro cara do lado pra fazer seu treino. Se comparando, né? É, se você pega 15, você pega 15. É isso, seu físico é diferente. Aí eu... Pra fazer o supino... Ele falando isso só porque ele zera a academia. Não, zero nada, tá doido. Coloquei numa cadeira a barra, né? Aí eu fui deitar embaixo da cadeira, que a minha ideia era pegar aqui. Só que quando eu fui deitar embaixo da cadeira, minha cabeça resvalou na cadeira. Aí quando eu fui pegar a barra, cara. Pum! Já veio na cabeça. E prensou no chão. Ah, estava no chão.
Tava no chão. Aí a rega... E eu já tinha um corte aqui, né, no meio. Sim. De infância. Aí aumentou. Fez um aqui e abriu tudo de uma vez. Nossa, sangrou pra caramba. Sangrou, e sangrava, e sangrava. E eu assim, ó, com a mão na cabeça, peguei um pano, todo ensanguentado. Cogitando, tava na cozinha. Cogitando fugir, pra ela não ver. Mentira. Eu falei, acho que eu já vou direto pra então ela. Você é brava como minha mulher, não é mesmo? Não, não é. É que assim, não é que ela é brava. Ela não ia brigar comigo. Mas é que ela é mais desesperada. Ah, sim. Lógico. Mas e se aí... preocupa brigando. Ela não briga, não, é o desespero briga. Mesmo, é o desespero. De... Ela já ia chegar assim, eu já ia achar que tava morrendo. Muito bizarro. Ele não queria ir no hospital, eu falei, você era no agora. Claro que queria, tá doida? Você falou, acho que eu vou ter que ir, depois a gente insistir. Não, tá maluca? Eu fui o primeiro a falar, eu queria fugir, eu tentei, eu cogitei dar a volta pela casa e pegar o carro e ir pro hospital sozinho. Pra não ter que ver ela. Pra não ficar mal, né? É, pra não ficar mal. Ela desesperada. Mas eu assim quis, mesmo, tá doido? Assim, como é que eu não ia no hospital? Tava abertaço. Não, assim. tem que ir. Aí tomou uns pontos. Aí eu tomei uns pontos lá, ainda bem que foi aqui, que deu pra... Aí tive que fazer também... ressonância. Pra... Né? Ressonância, ver se não tinha nenhum dano, né? Aí todos os médicos falaram, meu, toma cuidado, ainda bem que não deu nada, hein, meu? Porra, o que você tá fazendo? É muito perigoso. Aí nisso eu comecei a ter mais preocupação com... Tem muito acidente em academia. Treino sozinho, quando eu tô fazendo treino sozinho, sei lá, botei um pezinho a mais ali... eu quero fazer 10 repetições. Tô sentindo que no outro já tá travando. Tô sozinho? Já paro. Uhum. Pelo amor de Deus, não dá. Supino, agachamento, quando você tá sozinho, tem que tomar muito cuidado. Imagina tá zoar as costas, eu né? Eu tenho muita aflição de agachamento, que eu já vi vários vídeos. De acidente, de né? joelho saindo. Eu não faço livre de medo. E também que eu não consigo. Mobilidade. Sério? Mobilidade. Muito ruim a mobilidade. Mas é que você não desde acha que sempre, é... desde sempre. É muito ruim ele ficar pesado assim, do jeito que ele quer ficar não, e jogar futebol. Mas ele é muito alto, ele tá no peso adequado, assim. Tá 100 quilinhos pra Boom, ele. Boom, look at him! Look at him! mas ontem ele falou que ia chegar no 110. Que isso? Não, não, peraí. Júlio. Você tá mentindo. Peraí. Não, não. 105? Era 105. Mentira. 105. Esse peso oscilar. Cheira a suco. Cheira. Vai ter que trapacear. É pra poder oscilar. Pra você ter essa margem de peso. É, pra eu estar sempre 3 dígitos. Mas eu acho que só de você... Pra quê, velho? Ter algo durante o futebol vai melhorar. É, vai ajudar. Eu vou testar a segunda. Mas você acha importante, então, eu de vez em quando jogar um futebolzinho assim, pelo cardio mesmo? É, sim. E porque é muito bom, né? Eu não jogo mais porque eu tô com os ligamentos rompidos. Um ligamento do joelho direito. E eu amava jogar bola, cara. Você rompeu então, como? A primeira vez eu rompi no wrestling. Aí depois eu rompi jogando bola. Jogar bola muito... Ai, gente. Jogar bola todo mundo é muito se machuca. Bom, todo mundo se mas todo mundo se machuca porque é muito tranco, é muito joelho. E assim, é por isso que tem que respeitar muito o jogador profissional, cara. Pois é. Não, ainda mais os que têm lesão grave e volta. Não, Ronaldo, fala, fenômeno. O que é aquilo? É. Voltou a ganhar como a Copa. Como ele conseguiu voltar daquele jeito? Foi antes da Copa, né, que ele teve a lesão, não foi? Sim. Foi, né? E todo mundo desacreditou quando ele foi convocado. E ele cheinho no Corinthians, velho. Fazendo gol de cobertura. De cobertura. É, não, ele tava demais. Mas ali é outro nível também, né? Ali é bizarro. Não, ali é mas olha aqui, você pode... É porque... Olha, momento de desabafo. Eu gosto de comer um docinho, entendeu? E aí, o Júlio não come. E ele é muito focado. E ele fica dizendo assim, não posso, não gosto. Não, mas é que eu erro. Não me faz uma companhia no docinho. Não, agora eu vou te subjugar. Você tem que comer um docinho com o seu grande amor, velho. Entendeu? Não é. Cara, assim, lá em casa, assim, a Bárbara fala, tô pedindo doce, não vai querer mesmo não, né? Não vai querer mesmo não. Aí chegava assim, ela não gosta de comer sozinha, então eu pedi pra você também o menorzinho. Aí eu tinha que comer. Né? Mas é que eu considero que eu erro em uma coisa, que é beber, eu gosto de beber. E que é a pior coisa pra musculação. Mas você nem bebe assim mais, virou um tempo. Ô, mas um dia bebendo, igual, domingo eu vou beber. Na segunda eu vou estar com 95 quilos. Por quê? Tá emagrece? Emagrece bastante, muito. Olha, eu tô até inchada. É porque o álcool desidrata também. Que isso, gente. Não precisa. Mas então, assim... Sacou tudo errado. Se chegar em casa e lembrar, faz uma refeição rica em proteína. É, eu sempre faço isso. No último jogo lá, contra o Corinthians, eu cheguei e mandei um pratão, só que eu dormi mal. Dormiu mal? É, porque o jogo acabou... Ficou muito cheio. O jogo acabou tarde, né? Se tomar whey, leva whey. É justo também, ajuda. Não, levar um wheyzinho no estádio é o nóia da academia, né? Marmita. Não, mas eu tô tentando me regrar de tipo, beleza, tô tomando uma cervejinha e aí eu tento fazer uma refeição, mesmo que às vezes não dá vontade. Você tá bebendo, você não tem vontade de comer. Não, não dá. Mas eu fico tentando, tô tentando empurrar um pouquinho. É. Estraga um pouco o momento. É. Mas é que antes era cachaça, né? Que eu tô ficando velho, eu não tô aguentando tanto. É, antes era pinga. Pinga mesmo? Nossa. Gostava de uma... Ainda gosto, mas é que eu tenho... Que agora tem mais responsabilidade com os filhos. Imagina se ficar de ressacona. Tá certo. Agora, no casamento da irmã dela, fiquei doidaço.
No outro dia eu falei, não precisa. Nossa, você vai desanimando, você vai desanimando. Você fala, mas ressaca com filhos é diferente. É também. Diferente, nossa. Completamente diferente. Outro dia, tem que deixar os filhos com vovôs e vovós até meio-dia, pelo menos. É, também. Eu acho que senão você esse não foi o erro. Não, e pior que quem não tem filho, olha, tá lá com 23, fala, mentira que é não. Essa. Mas muda. Não, mas você não tinha ressaca antes também. É, mas depois dos 27 pra frente, acabou, então, assim. Então? Antes você acorda e vamos de novo, agora é 48 horas no mínimo aí. Olha aqui, mas vamos falar qual que é a diferença, porque a gente sempre fala que, a Bu fala, da dificuldade que você tinha de emagrecer por conta de bebida. Do quê? Que eu bebia demais? É. Não foi? Que você tava fazendo algum projeto, alguma coisa bebia? Assim? É porque álcool é muito calórico, bebe, né? Eu bebo bem. Álcool é muito bem. Calórico. Você gosta? Amo. Vamos tomar uma no domingo. A gente vai estar lá. Não, nem falo que eu vou. Jesus, kids. Você vai, amiga? Eu gostaria, mas a galera não deixa. Os torcedores. Ah, você é zicada? Aham. Não. O Júlio tá dizendo que seu papo vai ganhar. Não, vai, calma, vai. Calma. Eu falei... Não custa ter fé. Eu falei que domingo eu converso com as pessoas no meu Instagram. Domingo eu dou meu veredito. Eu não... Até domingo eu não falo nada. É verdade. Nada. Eu nem comentar sobre isso. Por quê? Porque foi igual contra o Corinthians. A porra do Corinthians foi lá, ganhou do São Paulo. Quem que eles vão zoar? Eu. Eu entendo. Eu falo que eu entendo aquele discurso do Neto. Já viu o discurso do Neto? Quem me zoa é o porteiro! Igualzinho. Vem pra mim! Ele revoltado, né? Vocês têm que jogar! E, mano, eu entendi o Neto. Porque aí o Corinthians ganhou, eu abro minhas DMs, chupa, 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 mentira. Chupa, chupa, é. Chupa, chupa. Aí, seu filho é da puta. E os caras xingam a mãe. Aí eu, fiquei quieto. No outro jogo foi lá, o São Paulo eliminou. Meu primeiro story. Mas foi uma barbaridade. Vão todo mundo pra puta que eu pariu. Mas eu xinguei. Mas xinguei tanto, mas tanto. E aí os caras, mas as DM mudam. Muda. Mas também, né? Foi esse sorte. Juizão aí. É sempre o juiz, sempre. O VAR é no seu pé. Então eu tô quieto. Domingo a gente conversa, hein? Domingo a gente conversa. Vai ser tudo, gente. Tá, calma. Fala do negócio calórico. Mas aí por que ele emagrece? Genética dele é privilegiada, cara. Ai, que raiva, assim, né? O álcool tem muita caloria. E ele também... Ele desliga o interruptor da construção de músculo. Desliga, assim. Então você estoca a gordura com mais facilidade. Tem 7 calorias por grama. Então, é calórico. Por exemplo, um grama de gordura tem 9 calorias. 1 grama de carboidrato tem 4. O álcool tem 7. Ele tá ali no meio termo. Então, quem quer beber muito, quer uma dica, foque na proteína no dia, low carb no dia e muito álcool à noite, ok? Dica do Nutri. Mas no meu caso, tipo, o Júlio falou que não come. Eu bebo e como muito. Aí piorou. É individual. Você consegue? É mesmo ficar com fome? Aquela larica do álcool. Caralho! Me dá muita fome. Eu não fico nada. Eu não. Forço. Fica sem apetite, né? Aí por isso que muitas vezes eu ficava doidão, queimava largada. Que não comia. Nada. Estômago vazio. Aí eu aprendi. Ultimamente, é que eu tô um tempo sem gravar Copa Ciosa depois que o cara nasceu e tal. Graças a Deus. Mas, para. Nas últimas eu tava chegando bem. Eu tava chegando tranquilo, porque eu aprendi. Eu ia lá, mandava um pratão. Uhum. Blá, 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 blá. Nossa. Encontrava a galera antes no restaurante, comia pra caramba, depois ia gravar. Eu voltava de boa. Alegrinho. Alegre. Alegre é legal. Você toma umas ou não? Cara, eu ando tomando umas. É? Tem que chamar ele. Eu fiquei muitos anos sem beber. Copa cirrose. Se topar, let's go. Eu sou bom de copo. Sério? Eu sou bom de copo, sou. Cara, eu fiquei uns 10 anos sem beber, assim, sabe? Bebendo uma vez por ano, social. Tava muito focado na musculação. E agora, com uma filhinha pequena e tudo acontecendo, eu gosto de um álcool gelado e vinho, quem sabe. Delícia. Né? Vinhozinho também é bom. Esse dia ela chegou em casa e tava sozinha tomando vinho. Nossa. Ela, que isso? Realmente. Aí eu falei... Envelheceu, né? Eu falei, é pra eu dormir. Vinho me dá um sono. Vinho tinto? Mas me dá um sono. É assim. Bizarro. Nossa, aí eu sozinho, falei, 8 da noite. Eu lá, ela, que isso? Falei, eu quero dormir cedo hoje. Eu falei, amanhã tem muita coisa pra fazer. É difícil demais, vocês conseguem dormir cedo? Cara, a gente tenta, né? Mas quando a gente vê é meia-noite. Pois é. Ontem a gente tentou. Você tá fritando. A gente tentou, 8 da noite, já tava jantando, falando, hoje vai dar certo. Quando a gente olhou no celular, 30 e meia, falou, que porra é essa? O que aconteceu? Passa muito rápido, falta horas no dia. Exatamente. Amiga, vamos brincar com ele? Bora. Brincar com quê? Tem algumas imagens pra você analisar. Let's go! Natural fake, Nery. Vamos lá. A moça do Rebeldes, né? Peraí. Lipo LED, já vi daqui. E o seu veredito, half Nery, então, 50% natural. Cara,
Cara, eu acho que não. Eu acho que ela é natural, acho que não tem lipo aí, não. Eu acho que ela é bem magrinha, eu acho, não é? Eu acho que é a genética dela. Eu acho que é a genética, porque ela sempre foi assim, sempre. Meu veredito, ela... não tem martelo? Natural! Ela tem 40 anos. Sério? Aham. Uhum. Nossa, ela é maravilhosa. É ela ainda, né? Uhum. É ela, né? É. Não dá pra enxergar. Dá pra ver que treina. Treina. É ela ainda, gente? Ela aí? É. Não, ela daqui. Adorei o martelinho ali. Você gostou da nossa arte? Adorei. Viu? Personalizada. Ah, esse cara cheira a suco! Não, aí não tem como, aí ele trapaceou. Por quê? Cara, assim, a qualidade muscular dele tá muito boa. Ele tá com 4, 5% de gordura no máximo aí. Mas eu acho que ele é fake natty. Eu acho, assim, pelo histórico do Zac Efron, eu gosto dos filmes dele. Nesse filme ele tava impressionante. Não, e falam que muitos atores... Em Hollywood são meio obrigados, entre aspas, pra fazer ciclo, pra entrar nos personagens. Às vezes tem que emagrecer, às vezes tem que ficar bombado. Teve um que negou e falou até em entrevista, o Robert Pattinson, do Crepúsculo. Uhum. Ele negou, né? Pra Batman, todo mundo tava cobrando dele botar o shape e tal. Em Hollywood, todo mundo usa, não tem como. Ou você não ganha o papel. Você quer ser o herói ou não? Nossa. É, tá com 35 anos. Olha aí. Mas por que que as veias não, tá muito forte, você é louco. Pô, mas a veia do Júlio é assim desde quando eles conheceram. Mas é genética. Agora. E eu te falo, todo mundo que treina queria isso. Mas por quê? Que dá? Percentual de gordura baixa e fator genético também. Por exemplo, eu fico muito vascularizado quando eu tô sequinho. Só que hoje em dia eu tô meio leitão, ok? Tô vivendo só de amor. Olha eu aqui, ó. Olá. Não, mas isso aqui é até a Júlia Cimeira elogia. Até as né? Elas adoram. Às vezes elas falam, nossa, se todo braço fosse assim. Porque acha facinho. A veia. Só. J-Lo. 54 anos, meus amores. Essa imagem cheira a Photoshop, talvez, será? Sim. Mas ela tá muito bem. Sim. Pra idade, mas... Acho que é Photoshop. Ela é especialista em Photoshop. Volta lá. Eu acho que pode ter um Photoshop. Ela acha umas curvas na parede. Caramba, que olho é esse? Não, ela, vou te chamar pro quadro Natty or Not. Pode chamar, que eu tenho Photoshop, eu sei. Eu acho que tem um Photoshopzinho, sabe? Mas tá muito bem pra idade, né? Poxa. Aqui, ó, o verde tá subindo, ó. Uhum. Ó, o verdinho tá subindo. Nossa, mas perfeita. Não, tá muito bem. 54 anos, gente, perfeitíssima. Olha. Não, gente, 54 anos pode ser. Será que é atual essas fotos? Ah, cara, eu acho que ela tá sempre assim há 30 anos já. Nossa, maravilhosa. Tudo. Será que não tem lipo? Cara, deve ter, né? Hollywood. Ah, não meu tem sonho. Toda hora. Ah, o quem? Ryan Gosling. Ah, eu acho que ele é natural. Ah, tem uma gordurinha. É não tem. Tem um físico legal, né? Mas não é aquele físico que tá. Parece que foi moldado, assim, sabe? A droga deixa muito fina a pele. Não, e o cara que tem um biguinho, que tem um pelinho aqui, ele é natural. Ele não usaria o Suk. Ryan, eu gostei de você no filme The Notebook, O Diário de uma Paixão. Esse filme. De romance é o meu favorito, mas esse filme foi bom, eu gostei de Barbie. Não, e a canelinha dele? Ô, Rodrigo, como é que faz pra crescer canela? Esse ponto é muito importante. Cara, é importante. A gente precisa conversar seriamente sobre isso. Não há solução. Volta a canela Photoshop. Dele aí. Olha lá, tá vendo? Eu sofro do mesmo problema. Ele deve ser alto. Canela, não tem como. Treina muita panturrilha? Treino, já cresceu, mas já não, mas ela é já canela não vai mais. É estrutura óssea, não tem como. É, então, eu sou canelado, caneludo, assim, ó, canelão enorme. Eu mas sentado, tá vendo que eu sou da sua altura sentado? Eu levanto e eu viro uma jamanta. Você tem 1,93? Ó, minhas pernas dobradas aqui embaixo, ó, pra caber. Ah, elas não ficam 1,92. Não fica. Mais assim? Não fica, dá pra apoiar um copo aqui, se eu deixar aqui, ó. Vira uma mesinha, ó, ó lá. Tá vendo? É muito grande a perna. Caraca. Minha canela não cresce, aí você fica lá, treina, aí os comentários, treina a perna, ah, eu galera treino, da internet caralho. É nojento, treina a perna, o cara todo legal e o pessoal olha sempre então. Agora a gente vai mudar dos famosos, o pessoal que mandou e-mail, a galera mandou. A Estela. Nossa, gente, Estela Bruna, 32 anos, profissão internacionalista. Muito legal o físico, Estela, parabéns. Mas após uma avaliação minuciosa, eu já tenho o meu veredito. E o meu veredito, Estela, eu sinto muito. Natural. Parabéns pelo físico, muito legal. Eu sinto muito. É, natural, né? Natural. Ela rindo lá de casa, peguei. Tá super bem, parabéns. Qual é o nome dela? Estela. Estela. Estela, você enganou a gente. Quero saber. Agora é o Carlos. Meu nome é Carlos Mendonça Júnior, treino há mais de 15 anos, natural desde sempre e pra sempre. O nome dessa pose é side triceps.
Tríceps de lado, não sei em português. Mas assim... Mas precisa enfiar o dedo na bunda? Não, ele tá segurando assim, ó. Ah, tá. Eu não sei, eu não conheço você, Carlos. Eu não sei o que você faz quando ninguém está olhando. Mas vamos lá. É o mesmo? É o mesmo. Você tem seu veredito, Cocilo? Não, tá com jeitinho de natural mesmo, tá. Não tá? Eu já tenho meu veredito. É. Natural. Pode bater na mesa, gente? Pode. Que eu esqueci o martelinho. Pode. Nossa, mas ó, tem bastante coisa aqui, ó. Definição. Que isso, Tata? Que isso, Tata? Easy, cara, woman. Próximo. Próximo é Marcos. 18 anos, barbeiro. Treino há 2 anos e meio, tem 1,75. Oxi, peraí, Marcos. Você quer me mostrar sua coxa ou quer me mostrar seu baseball bat? Jesus, kid. Aí, tá vendo que ele segura o braço pro tríceps sair? Ah, ficar entendi. Mais pra fora, sabe? Faz aí, amor. Como que é? É aqui. Atrás da bunda. Isso. Ele segura aqui. Isso, você pode fazer assim, só que esse ombro vai pra trás, assim. Isso. Ah, cara, você tá mentindo, não é mesmo? Esse cara tá imenso. Tô chocado com esse cara, velho. Tá legal? De pedra, tá legal, veia, tudo. Eu vou ter que fazer outro vídeo. Se você for, okay? Eu também tô achando, viu? Não, tem que fazer ao vivo. A gente manda um treinão e o veredito ao vivo depois. É. Avaliação. Você podia gravar pro seu canal isso. Vamos, leva ela que eu levo grande amor. Então. Bora. O Marcos é o quê? 1,75, 81 quilos. Ah, na minha opinião... Nerem, natural. Pô, mas é legal esses caras que já tem... Eu não tinha nada de braço, tá? Eu ainda acho que eu preciso melhorar muito, mas qual, tem uns caras que já tem uns bração. Qual a né? idade bom? Dele? 18? 18? Rapaz, velho. Então... Então você tá apenas no colégio, me aparece cheira assim? Cheira a suco. É, 2 anos. Cheira a suco. Ele treina. Não, tá muito bem. Eu acredito que seja natural. Essa idade é ótima pra começar a treinar. Os resultados iniciais são os melhores, né? Depois vai ficando cada vez mais difícil. É. Que idade você acha que tem que começar, então? Cara... Atualmente não tem diretriz definida, assim. Nos Estados Unidos eles começam com 7, 8 anos. Sim, eu vejo os filhos da Adriana Santana e do Rodrigão, você viu? Uhum. E se for atleta desde cedo, eles são punks, assim. Eu senti muita diferença lá no nível de treinamento, assim, de luta, por exemplo. Uhum. Era de 3 a 6 todo dia. Que isso. Hã? Era muito diferente. Depois tinha musculação. Então você. É um nível de atleta, assim, no colégio já muito alto, sabe? Eles incentivam muito o esporte, né? Você tem vários muito. Outros... Tem uns benefícios por conta de ser do time, né? Não tem? Por exemplo, toda sexta, dia de luta, eu tinha que ir de gravata e blusa social. Pra diferenciar os atletas da galera Doideira. Em massa, assim. Ai, que legal! É, tinha que ir de gravata e tudo. E as cheerleaders tinham que decorar, por exemplo, do jogador de futebol americano, elas tinham que decorar os armários dele de boa sorte, com docinhos, bilhetes. Que legal! É, mas... Bem high school. Bem high school. Pô, e as academias de lá é bizarra mesmo. Eu fui conhecer uma agora que é popular zona, World's Gym. Ah, claro. Uma Puta franquia que imensa. Eu pariu. Mas é que em Los Angeles também a galera tem grande. esse Essa cultura coisa saudável, do bodybuilding, né? De ser saudável. Praia, né? É outra qualidade de vida. Vamos pra Júlia Caroline. 28 anos. Uhum. É estudante de educação física e ela é arquiteta. Tá muito bom esse back double biceps. Opa, peraí, nossa. Garota, tem que ter uma magic pill. Esse braço cheira a suco. Olha tá a forte, dela. Tá forte. Tá definido até a dorsalzona ali, ó. Mas eu ainda acredito que seja natural. O rosto tá feminino, o cabelo tá aesthetic. Desculpa, amor, tô só avaliando de forma profissional. Aqui tá? É tudo profissional. Você acha que é natural aquelas acabando? Eu acho que é Nery. Eu acho. Acho é que é um shape tranquilo pra ser conquistado por uma menina que se dedica, sabe? Principalmente pra estudante de educação física. Não é difícil ter umas costas assim, bonitas? É. Pra mulher? Pra mulher é mais complicado ganhar mais músculos, complicado, mas, né? Mas o resultado vem, cara. O resultado vem. Tem muita atleta natural fantástica. Top. Então, veredito? Nery. Será? Eu acho que ninguém que toma suco vai mandar foto, né? Ah, eu espero que vocês tenham mandado, rapazes. Agora é o Vitor, 28 anos. Aí, ó. Mandou. Foi só falar que mandou. Vitor. Por que você acha que tem? Não sei. O cara parece um boneco. O cara tá bem. Vitor! Tá com o rosto quadrado, tá Superman. Tá maior que o peitoral, porra! Caralho, é um pão de alho! Os gomos dele estão pulando. Cuidado, vou acabar com o Vitor nos grupos de WhatsApp. Vou pegar não, você não. Falando, caralho, não, eu pão acho de alho. Esse é o Vitor?
É o quê? Como assim? Ele é amigo de uma pessoa que trabalha aqui. Ah, eu achei que ia ter uma fofoca legal. Acabou com o Vitor. Ok, você acha Vitor? Que é fake? Não, eu ainda acho Nery, sabia, Cocilo? É mesmo? Eu acho. Porque, assim, eu avalio assim... Ele tem que treinar mais costas, né? Vamos ser sinceros? Eu acho que é porque ele tá, não tá expandindo. Mas, assim, quando eu avalio se é Nery or not... É um físico plausível de ser conquistado de forma natural, assim. Dá pra conquistar, entendeu? Tá. Tô perguntando pra essa amiga aqui o que que ele é. Vai, próximo. Qual que é o próximo? Às vezes o cara usa e fica puto, que eu falo que é natural. O cara, Aruba. Pô, o cara... O Aruba. A galera pega pilha, às vezes? Não, até hoje só. Olha lá o Aruan. Ah, o Aruan? É o Aruan? Félix, é YouTube. O Aruan Félix do YouTube, ó, mandou também. Aruan, o que você faz quando ninguém está olhando? E aí, pessoal, o que vocês acharam? Ele toma ou não toma? O Aruan, ele me mandou DM, ele falou, meu, mostra lá pro Rodrigo Góes, eu quero que ele avalie, mas não diga nada. Não diga nada? Pediu pra eu não falar nada. Então eu vou pedir vista. Pera aí, ó, tem um ombrinho, tem um peitinho legal, tá com um físico legal, dando linguinha pra câmera. Meu veredito, Nery também. Nery. Tô guardando fake Nery. É, eu não sei se eu posso expor, Aruan. Já expus. Ele tá começando. Será que então? Usa o suco? É, ele mandou. Ele contou umas coisas aí. Aruan, você faz amor com o suco? Será que ele tá no começo? Não do sei, relacionamento? Não sei. Será? Tá se entregando já? A minha amiga falou que ele é super dedicado. Não, é o outro, né? O outro. É Nery mesmo. Ah, imaginei. Natural. Super dedicado, treina bonitinho. Ele tava no pampizaço ali, hein? Que os bração tava. Dele tava. Foi depois de treinar. É sempre assim, claro, né? Claro, o pump depois de treinar. É fantástico. Nossa, o Júlio só posta, tira foto assim agora. Aí depois não, você eu vai... raramente tiro foto sem camisa, pelo amor de Deus. Eu tirei lá porque lá tava da hora. Lá tava, porra, tava em Vênus. Você curtiu a vibe lá do treino? Puta, é massa, muito né? Foda. Só é foda porque, querendo ou não, aqueles aparelhos tomam uma chuva, né? Ah, é uma sim. Academia que tem lá na praia, em Los Angeles. Ah, então você vai lá, você, sei lá, você vai pôr um peso, pô, ele fica muito mais difícil. Entendi. Porque... Tem lubrificação? É, não tem, é mais tá difícil. Tá tudo já deteriorado, sim, né? Maresia. Mas também. Mesmo assim, dá pra mandar um treino legal, mandei legal. Um treino legal lá. Puta, foi muito da hora. Você acha que ele tem que ficar postando essas fotos viajando sem mim? Cara, sim. Sim. Pô, academia que o Arnold treina? Sim. Tá legal. Doido. É. Não, entendi. É, falei, mas que baixaria são evoluções, igual regata. É. Mano, eu nunca usava uma regata na minha vida. Mas aí ele passou pra regateta, velho. Hoje eu só uso regateta. Só uso regateta. Ah, chama-se regateta? Eu não uso regata, não. Não. Ela é uma regata que ela só serve pra tampar o piercing no peito, mas eu não tenho. Só o mamilo. Você fica com o mamilo de fora, velho. Fico. É, pagando quando peitinho. Anda assim, né? Mostra. É. Amiga, mostra o mamilo, velho. Não, mas isso. O shape tá fera, cara. Continua. Vou continuar, muito continuar. Legal, cara. Olha lá, os calos da academia. É, olha lá, ó, isso aqui, né? Isso aqui é dedicação. Quando você começa a ver resultado, né, você fica animado mesmo. Você vai cada vez mais, é. Isso é legal. Mas ele não precisa ir sábado, domingo, você acha que precisa? Não, precisa. Cara, depende. Sábado, só sábado. Domingo eu não vou, não. Domingo tem que sábado ficar com família e grande amor. É, sábado eu vou. Sábado, mas sábado domingo. Eu quero ir com ela. Ah. E deixa as crianças com quem? Ah, isso aí criança. É com... Esses dias você já com o Cocomelon, com a galinha pitadinha. Deixa lá. Esses dias você levou a Bia. Porque tudo, se você pergunta pra Bia assim... Porque vamos falar, né? Vou ser sincera. Quando o Júlio some, ou ele tá na academia ou ele tá no banheiro. Mano, eu demoro no banheiro. Mas também é o meu momento ali. Véi, e eu descobri... Alguém veio aqui e falou pra gente, né, amiga? Quem falou? Que o homem vai no banheiro pra sim. Mexer no celular sim. Em paz. É. Não, não sim. É. Sem ninguém. Cara, não, não veio a coisa. Eu cago em três etapas. Não é possível. É, não sai tudo de uma vez. Não é possível. Eu sinto. Gente, deve ter hemorroida, velho. Não, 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 já tá blindado, já tá blindado. Se tivesse, porque quando eu tive, foi complicado. Tive que pedir pomada até emprestada pro bem. Sério, cara? Ai, é, pro meu padrasto. É tenso, né? Pedi. Deu hemorroida lá no Rio Grande do Sul. Eu falei, nossa, nem vou ficar fingindo. E eu assim, todo travado, não pode sentar. Ave Maria. Tem que ficar devolvendo lá pra dentro. Né? Toda hora, é horrível, situação horrível. Toda hora vai no banheiro, volta. Eita, esqueci de lavar o dedo. Aí volta. Eita, né? Nojo. Ah, não, Júlio. Então eu tô blindado, mas eu tenho um negócio, não sei se alguém é assim também. Não é tudo de uma vez. Parcelas. Vai um pouquinho, depois tem um, eu sinto que tem um lá no fundinho, ele vem depois, e às vezes tem a terceira leva. Aí quando eu faço xixi de novo é que foi tudo. É, eu admito que eu também tenho parcelas. É, aí ó. Parcelas. Nossa, meu de uma vez. E aí eu fico até sair tudo, senão incomoda, parece sim, que sei lá, sim. Você tá com arma na cintura, é um negócio esquisito, você fica com uma sensação...
que tem alguma coisa ali ainda. Agora tem uma coisa que eu faço, será que eu conto aqui? Meus amigos já me zoam bastante. Que depois que minha filhinha nasceu, eu estou urinando sentado. Okay. E sabe o que é que tá ficando punk lá em casa? Às vezes eu esqueço e tô urinando em pé, minha filha, mamãe, mamãe, papai tá fazendo em pé. Aí eu, Jesus, kid. Mas tem que fazer mesmo, Jesus, eu também tô, é coisa de pai. Não, é coisa de pai. Mas por que pra isso? Ah, pra não ficar vendo, né? Pra também não ficar vendo, né? Cara, assim... Também criança entra na hora, toda porque hora. Até ela entender o que é aquilo... Mas eu sempre fiz sentado também. A diferença também, do homem pra mulher, acho que cedo. Precisa ir com calma nisso. Entendi. Mas eu faço sentadinho hoje em dia, assim, principalmente na frente dela, assim. E até pela... Ela já desfraldou com dois, né? Mas ela via muito e eu via que ela queria fazer igual. Aí eu acho que por isso que ela desfraldou um pouco cedo até. Nossa, eu sempre... Que ela tá pertinho, eu já sento ali. Não, mas olha aqui. Ah, tá. Aí a Bia... Se você pergunta assim, Bibi, cadê o papai? Ela sempre fala, academia ou banheiro? Sempre. Ela não acha que o Júlio ela faz outra coisa. De manhã, da vida. Vai na academia? Vai treinar. Não, pô, vou trabalhar. Não, é sempre assim. E aí, ela vê ele indo na academia e quer ir junto na academia. Aí teve um final de semana que eu falei, vamos então, né? Que eu coloquei a roupa depois de 500 anos, consegui. Aí eu, vamos. Aí chegou lá, ela ficou tão feliz. Eu falei, ó, Bia, fica sentadinha aqui esperando. E ela falou, tá bom. Ela com aquela linguinha, né, de... Quando ela tá feliz e não sabe, não consegue não demonstrar. Sabe. É, ela não, é ela não massa, sabe demonstrar, é ela tá tímida. Ela fica assim, ó. Aí ela ficou sentadinha lá, tipo, muito feliz que ela tava na academia, ficou esperando. Aí eu fiz o quê? 3 minutos de academia, tive que voltar pra dar mamar. Mas ela adorou. Aí ela, agora ela sabe o que é academia, entendeu? Ela entendeu. Porque imagina, fala pra criança, eu vou pra academia, ela vai falar... Minha filhinha faz vários exercícios. Que a gente treinava um pouco em casa, ela faz, né? Ela imita, vou treinar e faz as coisinhas lá e tal, segura na mãe. Ah, que legal. Que a gente respira muito isso, sabe? Bárbara faz treino em casa quando não dá pra ir pra academia. Mãe se vira sempre, né? Mães são heroínas. Como que tá a sua rotina? A rotina de vocês hoje? Tá uma loucura. Eu não tô. A gente não tem mais rotina. Tem um mês, na verdade, desde o campeonato dela, a gente treinou acho que 2 vezes, né, amor? Tá punk, eu não tô parando em Brasília, mas eu tô realizado, assim, sabe? Pô, o Cielo viu meu vídeo, Casimiro reagiu. Tá, eu tô no pod dela, ok? Look at me, kids. Então, assim, eu tô só feliz. Levando. E aí você tá fazendo uma logística de tipo, ah, viaja uma vez só no mês? Como é que você... Agora sim. Que eu tô com coisas mais fixas e vou diminuir. Só essa semana que eu já vou ficar até dia 26, porque tem coisa agendada todo dia, de compromisso, de entrevista. Ah, entendi. Tá. Então eu vou ficar. Mas assim, depois eu quero diminuir, sabe? Mas... Teve gente que já falou, cara, você sabe que você vai ter que ir pra São Paulo, né? Depois que acabou o programa, então eu já falou, desculpa, eu tenho que te falar, você vai ter que vir. Mas realmente tudo é aqui, né? Tudo. Morar aqui é muito caro. É isso que é difícil. É difícil, né? E eu gosto muito de Brasília, cara. Se mudar pra cá, não tem pra trânsito, todo mundo é muito sabe? Ruim. Eu amo Brasília. Aqui tem muito. Sim, é. Nossa. É, tem amiga dela que trabalha aqui com ela também, que tá nessa de migrar pra cá, é mas difícil, é muito caro, é muito difícil, é outra rotina, é muito doido. Não, mas e aqui, acho que vocês devem estar vendo isso, ninguém descansa. Sim. Não existe. É tipo Las Vegas. É, não, é 24 horas alguém te chamando pra fazer alguma coisa e surge um trabalho, você tá aqui, você tem um evento, tem um trabalho, tem e alguém tudo pra... em São Paulo. Tudo. É. Tudo. Eu achava que era no Rio, mas não, é tudo aqui em São Paulo. Sim, eu acho que é mais de artista, né, de... Sim. De quem faz teatro. De jobs que aparecem, né, e tal. Tudo em São Paulo. O Rio é mais artistas, talvez. Exatamente. É de Globo, né? É. Eu acredito que seja mais tipo assim. Atores, né? Atores, isso mesmo. Entendi, entendi. É, acho que sim. Porque lá tem as emissoras, né? Aqui não tem, não grava muito novela. É verdade. E aí vocês, como é que vocês... Ah, Yasmin vai pra escolinha? Ah, Yasminzinha começou a adaptação dela, começou em agosto. No começo é tenso, né? Gente, várias coisas começaram em agosto, hein? Sim. Agosto foi, né? Agosto começou muita coisa acontecendo. E a Yasminzinha tá no colégio, mas a gente trouxe ela pra São Paulo. Dessa vez eu pedi pro meu pai e minha mãe vir, porque são 6 dias, eu não ia conseguir. Eu tô começando a me acostumar, mas é estranho. Deixar ela. Eu fui fazer uma presença num evento de games, do CBLOL e tal. Foi a primeira vez que a gente ficou 2 noites sem Yasminzinha. É estranho. Ah, é... O coração aperta, cara. É difícil. Você acha que você vai aproveitar quando você vê como é que tá minha filha aí, mano? Tá tudo certo aí? É. Manda foto. Mas sabe quando você aprende? É aí que você vai aprender que, tipo, que é de boa. Óbvio, você nunca vai deixar mas de... Mas você começa a achar mais tranquilo. É, porque você vê que ela tá cagando pra você. É. Depois quando você vai ligando, você vai falando, oi, papai, não, tá tudo bem. Aí você vai dando uma acalmada, tipo, puta, tá tudo certo, tá lá com a mãe, tá lá com outra pessoa, tá mas lá com é engraçado, a avó. Porque o coração fica o tempo fica o tempo inteiro. Pensando, sabe? Não dá pra desligar, né? Será que minha mãe tá dando água? Será que ela fez o cocôzinho dela? Será que ela ficou assada? Será que minha mãe sabe onde tá a pomada?
Não, e a gente fica pensando isso das nossas mães, né? Que já criaram a gente. É muito doido. Exatamente. É, mas exatamente. Eu entendo. É, com e a gente acontece direto, né? Às vezes você viaja, às vezes eu tenho que viajar também a trabalho, e aí troca. Às vezes eu fico com a Bia e vai ligando. Tipo, você viajou, ela ia pra escolinha todo dia conversando com você no FaceTime. Nossa, quando eu fiquei, tem que saber. A gente ficou uma semana no Rio fazendo pod lá, né? Aham. Uhum. Nossa. E eu levei o Caio, porque ele ainda mama. Não, não dá. Então não tem como. E aí deixei a Bia com o Júlio. É, porque porque assim, se eu fosse, até daria pra eu acompanhar ela, mas eu também tinha que trabalhar aqui. Sim. Então não acabou tem como. Que eu fiquei aqui. Aí a Bia ficou aqui porque eu não podia ficar com o Caio, né? Não, e não fazia menor sentido também vocês lá numa coisa. Então. Não, não tem, né? Gravação. Não tem como. E aí, a gente falando no FaceTime, ela virou e perguntou assim, ó: mamãe, você se mudou? Véi, aquele dia, eu nunca chorei tanto na vida. Falei, ela perguntou tá mesmo? Perguntou. Falei, ela tá achando que eu me mudei. Que de onde abandonou. Ela achou? Não, de onde ela entendeu essa palavra, me mudou. E me mudar de casa, que mudar é sair, né? Tipo... eu fiquei assim, ó. Como é que sabe falar isso? Uhum. É cada coisa, cada dia é uma novidade. Aham. Uhum. E aí, fiquei, nossa, trabalho. Fiquei mal. Voltei, assim, ela ficou, acho que ela ficou... uns dias colada em mim, né? Não me descuida. Ela me deu um abraço tão forte. É tão muito forte. Bom, muito gostoso. É, demais. É, foi igual agora, eu cheguei de viagem, ela grudou em mim domingo. Mas na segunda já tava brava. Sim. Aí, enjoou. Falei, tá tudo bem. A gente deixa. Quando vê que ela tá brava, ó, tá brava comigo, vai lá você. Ó, tá brava comigo, vai lá você. Tem que, a gente vai nesse feeling, tá ligado? Todo dia é uma novidade, né? Hoje eu perguntei se a comida tava boa, ela, mais ou menos. Mais ou menos? Onde é que você aprendeu isso, filha? Sabe, é engraçado, vem umas coisas assim. Ela já fala, tipo... ela fala tudo. Nery, essas coisas. Ela fala fake Nery. Fala. Fake porque ela escuta o martelinho, às vezes, na sala. fake Nery. Às vezes ela pega, fica quanto assim. Quanto tempo ela tá? Ela tá com 2,8. Vai fazer 2,9 agora. E vocês pretendem ter mais filhos? Eu falei que quando eu completasse 1 milhão de seguidores... mas ela falou, eu não concordei com isso. Você não quer? Mais tarde só. Quem mais engravida é a mulher, né? Então ela que tem que querer mesmo. Eu quero 2, 3, se pudesse. Uhum. Mas é difícil, cara, porque assim, muda muito quem você é e você abdica muito de tudo. É claro que é maravilhoso, meu coração vibrou desse jeito, mas é a coisa mais difícil que eu já fiz na minha vida. Imagine pra mamãe, pra vocês, mamães. É babado. É. Mas a gente dá um jeito, né? Dá. Eu quero mais, eu acho que... mas eu falo assim, você quer ter um irmãozinho, filha? Não, de jeito nenhum! De jeito nenhum. De onde tá vindo essas... nossa, a Bia escola. Também falam de jeito... da escola. Lobo mau. Lobo mau? De jeito nenhum, seu lobo mau. Mentira. Por essa casa você não vai entrar lá do... Três Porquinhos. Três Porquinhos. Não, é cada coisa. Ela sabe de cor. É uma esponja, né? É uma esponja, absorve tudo. Não, ela tava viciada em Patrulha Canina, mas a gente nunca botou lá em casa pra ela assistir. Ela, Patrulha Canina. Oxi. Paculha Canina. Paculha. Ela vai lá. Paculha Canina, eu... onde você aí vive? Ontem ela escolhendo o pijama, eu quero o pijama da Sky. Eu falei, que Sky? Não tem TV a cabo aqui em casa. Ela, eu quero o pijama da Sky, é o cachorrinho da Patrulha Canina. Aí eu até, aí eu tive mostrando um por um, aqui é Sky. Ela, eu sou a Sky. Eu falei, hoje eu fui brincando com ela pra escola o caminho inteiro, falando, você é a Sky? Aí eu falei, meu Deus, Sky. Porque tem uma rua antes da escola dela que deu um incêndio no Matagal e tá até agora, tipo... tudo meio queimado assim. Eu falei, meu Deus, Sky, deu um incêndio. Ela, eu vou jogar água, tchá. Ela falou assim. Aí eu, Sky, salvou o dia. No começo, a de vocês, quando vocês iam buscar no colégio, chorava muito quando via vocês? Porque a minha parece que solta tudo. Ela fica feliz no colégio inteiro. Quando a gente chega, ela, meu papai e minha mamãe. Aí sai correndo, abraça. Chora. Parece que tava guardando tudo. Ah, mas dizem que é normal isso, quando não, meu pai... é porque, dizem que né, é super normal, muita emoção. É. A nossa chora porque não quer ir embora, a escola tá fechando. Ah, que legal. Ela quer estar lá ainda. A minha começou agora, né, tem menos de um mês, mas mais de um mês. Pouquinho. E já ela vai se apegar a alguém na escola, assim, alguma professora ali, alguma amiguinha. Virou chicletinha, a professora fala. Ai, que demais. É muito bom, cara, se eu pudesse incrível. Eu teria mais, mas quem decide é grande amor. Tá quase 3 anos amamentando, já tá ficando doida. Vocês chegaram a casar ou não? A gente casou. Casou? Fez festa, tudo. Como foi a festa? Foi festão? Foi mágica, né? Era o sonho da mamãe dela também, né, amor? Então a gente fez um festão. Que tudo. A mamãe dela. Foi quando o casamento? Foi 11 de junho de 2016. Você não quer vir aqui sentar um pouquinho? Não. O pessoal deve estar perguntando de você aí na live, certeza. Ela é tímida. Ela não falava nem presente na faculdade.
Sério? Depois melhorou, porque ela dá personal e tal, compete no fisiculturismo, é algo que ela... Sim, tem que no falar, no palco, né? E etc. Mas ela atende como nutricionista e personal, mas ela era muito tímida, assim. Ela ficava... Eu fazia uma piadinha na sala, eu olhava pra ela só, ela tava assim, ó. E olha aqui, agora ela continua, ela consegue atender? Ou os dois pararam? Não, os dois cancelaram, ela tá me ajudando. Caraca. É porque, às vezes, por exemplo, a gente amanhece, tem 15, 20 e-mails e... Uau. É, então... Tem que responder direitinho, né? Ver tudo e etc. Como que foi, assim, no começo pra você entender, né? Essa profissão, né? De influencer, enfim, de divulgar. E valorar o seu serviço, tipo, pra divulgar, sabe? Como que... A gente se reuniu com algumas agências. Depois, assim, de... No Flow, o Igor me ajudou um pouco. Depois que terminou a entrevista, fiz umas perguntas pra ele. E eu acho que todo dia a gente vai aprendendo. É claro que no futuro eu quero... terceirizar, mas eu acho legal a gente aprender o ABC, sabe? Antes de eu me entregar assim. Sim, não tá sei, bom. Eu a gente tá vivendo. Não, mas o que você fez, eu falo que é o que qualquer influenciador que estiver começando a estourar, tem que conversar com outros, conversar com algumas outras pessoas antes de sair fechando com qualquer agência. Porque é um risco, querendo ou não, você pode estar colocando seu trabalho em risco ali, ter problemas. Então, o que você fez é sensacional. Eu queria aprender um pouquinho, graças a Deus. Vindo do mestre aqui. Não, tá doido. Valeu. É que eu já me lasquei muito. Aí, eu imagino. Aí eu fui aprendendo e eu sempre indico. Meu, começou a estourar, conversa com alguém. Eu falo pros caras, manda mensagem pra mim. Às vezes eu vejo uns amigos fechando trabalho e falo, mano, calma, conversa. É, você já passou todo o caminho. Vamos se entender, deixa eu te ajudar. É. E o que você fez é perfeito, tá certo. E conte com a gente também, né? É, se você quer ajudar. O de dica, estamos aqui. Pode apostar, agora já era, você já falou. Não, super, porque é difícil nesse começo, né? É, você fica meio sobrecarregado, sabe? Aham. Uhum. Não, e é difícil entender também, tipo, eu quero isso, mas eu quero aquilo, impulsionamento, e os demais, não sei o que, você fala, ai, meu Deus. Como é que cobra isso, né? A gente aprendeu um pouco, mas com certeza a gente tem que aprender com vocês. Não, hein? Mas pode contar com a gente. Ah, legal. Pode, depois eu pego meu contato, você pode perguntar o que vocês quiserem, fica aí. Pode com a gente. Treina ela, grande amor. Troca o serviço aí. Pois é, quando vocês vierem morar em São Paulo, né? Não sei. Eu gosto muito de Brasília. Vocês não têm planos, então, pra ver? Cara, assim, acho que depende da demanda, mas eu só quero fazer vídeo no meu cantinho. Uhum. Eu quero ficar de boa, ter um dinheirinho pra ir na Disney. Entendeu? Comer cheeseburgers, levar minha filha na montanha-russa. Vocês já levaram ela? Não, ainda não. A gente quer levar. A gente tem que renovar o visto e tal. Uhum. Mas, assim, eu gostaria de ficar em Brasília, mas realmente a demanda de trabalho surge muito aqui, né? E ficar viajando, assim, muito, eu acho que derruba o homem, porque já tá me derrubando. É cansativo. Já vou voltar pra cá dia 29, depois já volto dia 3, depois já volto dia 11, nossa, depois já volto... Entendeu? Caraca! É. Como aguenta, né? É difícil, entendeu? Você fica meio... E eu quero meu momento pra treinar, sim, fazer minhas coisinhas. Eu sinto muita falta disso, mexe muito comigo não ter meu tempo de academia. Uhum. É, é isso que eu falo pra ela também, tipo, eu não é também que eu sou bitolado em academia, que eu não furo de jeito nenhum, mas ali é o momento que eu tenho de meu, pro meu dia, assim. Às vezes eu tenho um dia que só tem trabalho e filho. Muitas vezes a gente tem dia que é só isso, trabalho e filho. Eu falo, é porra, todo dia. É, então, que eu você, não tenho nenhum por momento que eu só pra mim. Pra academia. É a mãe. Não é a mãe, é sempre muito mais difícil. Então eu falo, porra, academia eu preciso estar ali pra dar uma... É, não, é, cara, deixa eu ficar aqui tranquilo um pouquinho. É importantíssimo, é importantíssimo. Não, quando a gente viaja até pra Orlando a última vez, ele falou, qualquer coisa, eu só quero fazer academia todo dia. Aí eu, ai meu Deus, eu falava pras pessoas, ninguém fala nada, deixa ele na academia, não fala não, nada. Não, e é num nível, ir. E é num nível, mas nessa época eu tava num nível chato, que eu ficava estressado antes de treinar. Sério? Você tava aí assim? Aí eu treinava, dava meu um... dia abria assim, ó, melhorava, clareava. Tava viciado mesmo, viciado, no começo você fica viciado. Ah, o quê? É o quê? Uma época, né? Uma época. Uma época, foi lá. A gente sempre vai pra Disney, assim, até nosso Lua de Mel foi lá. Ai, a gente máximo. É meio geek, assim, de... Eu sou geekzão, né? De heróis, etc. E eu gosto muito de Disney, de parques, de cheeseburgers. Sabe? É só isso que eu preciso. Ah, eu vou te falar que a gente... Eu falei no vídeo lá, Shake Shack é maravilhoso. É o melhor. Comi três lá. Eu fui pra Los Angeles e comi três. É o melhor. Five Guys também. No vídeo lá eu falo que a gente vai fazer o mês-versário de Dragon Ball. Em sua homenagem. A gente tá fazendo, a gente vai fazer, tá? Vai mesmo, é que vai tá rolar? Difícil arrumar a fantasia. Uma fantasia... Não muito procurada por famílias, né? Não tem pra criança, sei lá, tá difícil. Te mas botei a gente na vai fazer. Justa, né? Desculpa. O Caio vai ser o Curirim, Caio Careca. Faz as pintinhas assim. Então. Não, isso. Eu falei, amor, mas que fantasia. O que vai ser? Não sei. E o povo tá cobrando. É, o pessoal tá cobrando. E aí, cadê? É porque
esse anime em específico tem uma legião de fãs imensa, assim, de todas as gerações. É de 86, se eu não me engano. Uma vez eu levei ela. Fui ver o filme no cinema. Eu também. Aí depois, aí a partir desse dia eu aprendi que existem filmes que você não precisa ir. Não precisa levar ela. Cara, eu fui enganado. Antes ela via todos comigo de herói, ação. Hoje em dia, ela não. Só no começo, né? É bom, né? Porque eu no Dragon Ball fiquei muito incomodado. Tava tocando... O céu resplandece ao meu redor. E eu já aqui, ó. Ai, no cinema, caralho, é minha infância. Eu olho pro lado dela assim... Que isso? Gritaria é essa? Por que eles estão gritando e voando na nuvem voadora? Nossa, começou... Felizaço. Aí começou aquelas luzes assim, ó, chave no final, quando dá a brigona toda, né? Meu Deus, véi. Falei, amor, o que é isso? Eu assistia Pokémon, não assistia Dragon Ball. E ela, odiei, ela mandou a realzona. Aí eu aprendi, aí depois lançou Sonic, eu fui na pré-estreia, vi com os amigos... Falei, não, deixa ela. Eu gosto de comédia, eu entendo. Romântica. É, cada um tem seu... Eu gosto de romance também. É igual, o filme que marcou minha vida foi o The Notebook, o Diário de uma Paixão. Eu amo. Achei fantástico, vi no várias vezes. Choro igual, como se não soubesse o final. Assim. É porque é fantástico. É filme que deixa triste, eu não consigo. Eu gosto. Ah, não, eu fico mal. É, mas esse me feriu no final. Nossa, aquele do... Qual que é aquele do menino que usa o capacetinho? Não, é aquele... Gente, nunca chorei tanto. Que tem deformidades, ele sofre muito. Não é Não, Interestelar é com... Entre estrelas? Não. Mas eu sei o filme que você tá falando. Sabe? Sei. Como é? Enfim, gente, nunca chorei tanto. Roberts. Nossa, eu chorei por causa de um guaxininho agora. Acho que Guardiões da Galáxia não, 3. Não, mas eles pegaram pesado. Ah, eu fiquei muito triste. Me feriu. Eu fiquei mal. Eu não vou chorando por causa de um guaxininho. É? Eu fiquei... Não, eles pegam pesado às vezes. Guaxininho. Eu falei, gente, eu não... Filme triste não dá. Filme tem que te deixar alegre. Eu gosto de assistir um filme que eu começo a pegar as expressões do herói. É, eu gosto de ação e heróis. Assim, eu sempre quis ser um herói. Você é um herói. Oi? Você qual é. Seria? Qual que eu seria? É. Eu seria o Captain Rogers, Steve Rogers, o Capitão América. Olha, você sabe honra. Quando, vocês não vão saber, ele pulou numa granada quando ele nem era um super maravilhoso, esse filme é maravilhoso. Eu não gostava dele, você acredita? Mas aquele sério? Que tinha todos, eu assisti, qual é o nome? Os Vingadores? Os Vingadores, amei. Tinha todos. Eu amo. A Bárbara viu fala também. O nome de dois. Uai, o Capitão Uai. América. Isso, mais um só. O Pedra. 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 Aquele da Pedra. Esse não é Quarteto Fantástico? O Coisa. Pedra. Thanos, não é? O Pedra. Eu quero o nome de mais um, você consegue. Thanos. Tem um todo verde. Hulk. Aí. O Homem-Aranha. Aí. É, que tem a cena dele se olhando lá. O Homem de Ferro. Hã? Ah, você é bom. A cena dele se olhando? Não, aí é o filme do Homem-Aranha. Do Homem-Aranha mesmo. Você viu esse filme comigo, né? Vi. Esse gostei. Aí também eu tava segurando o choro. Pô, foi bom. Que também era aquele outro encontra. Que, né, que ninguém imagina que é do... Foi punk. Do... Que ninguém imagina. O de azulzinho, que acaba o filme com ele e com a outra mulher. Hã? Qual? The Flash? Não. Mas é no mesmo filme esse aí? É. O de azulzinho? De macacão azul. Visão. Como que é? Vision? Ah, o WandaVision. Deve ser o início da série. Não. É o Homem-Aranha que termina com um uniforme novo nesse último filme, de será Volta que pra é Casa. Que ele perde o grande amor dele. Doutor Estranho. Ah, Doutor Estranho. Doutor Estranho. É bom Exato. Também. É bom também. Não, eu não gosto muito dele, não. Eu acho legal, acho assim. Confuso. É muito confuso. É bom, é bom. E a gente que levou a mãe dela pra ver Guardiões da Galáxia, ela saiu assim. Que é o do Guaxinim. É. E agora, deixa eu, mudando de assunto, nada a ver. O que você almeja agora que sua vida deu esse... Cara, essa volta, o que você sonha, o que vocês planejam, como é que você acha que vai ser daqui pra frente? Assim, eu espero crescer muito nisso, né? Influenciar as pessoas a fazerem coisas corretas ou pensar antes das decisões. Crescer na vida, crescer com a minha família, fazer amizades boas, né? Porque amizade é algo que você cultiva. É, muita gente se aproxima, né? Muita gente se aproxima de mim, assim, eu sou meio cauteloso, mas eu só quero ser feliz com a minha família, ir pra Disney, comer hambúrguer, gravar no meu cantinho. Hambúrguer não. Treinar pesado e ficar com a minha esposa. Hambúrguer não. Cheeseburgers. Yes. Sobre isso. Eu não vou conseguir mais falar agora. Minha ambição é essa, é só ser feliz e continuar produzindo meu conteúdo. Não quero, tipo, ficar preso no nicho. Eu sou o conteúdo, eu quero criar, falar do que eu quiser. Eu quero falar. Entendeu? Do que eu quiser, eu vou falar. Se der certo, Deus. Se não deu, Deus me abençoe. Eu vou seguir meu caminho. Arrasou. Fazendo pé de meio. Não, tá certo. Tá certo. E é o que eu falei no vídeo lá. Você é um cara muito gente boa, isso que é o mais da hora. É. Ver um cara chegando igual você, pouco tempo... Já teve esse boom gigante e continua pé no chão. É, que não subiu pra cabeça, essas coisas. Muito legal, muito... Tipo,
Sei lá, pô, você é muito fofinho, mano. Fofinho! Ele e ela é muito fofinho, ele é muito da hora. Eu sou muito caseiro, sabe? Então eu não tenho coisa de balada, assim, essas coisas. Eu tenho 36 anos, eu gosto. Sabe qual é a minha balada? Pedir um fast food, ligar um filme. A gente tá virando isso aí. É isso. Sem o fast food, né? E quando a bebê chora, chorar, pra eu, rezar pra eu conseguir reverter. Sim. Porque é muito orgulho quando eu consigo. Maravilhoso, é muito amei. Orgulho. Muito. Não, mas eu acho que você fez certo também. Eu acho que você tem essa profissão e qualquer hora que você voltar, você vai conseguir atender. A gente tá com lista de espera de, cara, uns 6 mil pessoas já. Todo dia aumenta. Caraca. É. Assim, eu quero atender como nutricionista, mas é meu sonho, né, agora também. As coisas mudam. Talvez eu faça cursos de nutrição e etc. Mas sempre voltado para essa linha, sem muita restrição, para ensinar as pessoas a comer de forma equilibrada e saudável. E o que você diria para agora, pegando o seu lema, assim, que você, né, você começou para instruir mesmo a galera sobre esses anabolizantes, enfim. Isso. O que você diria para quem toma, para quem quer tomar, tá pensando em tomar? Fiquem longe do suco. O suco vicia. O shape vicia. Natural é a fonte da juventude e a coisa certa a fazer. Mas se for usar, procure um médico, saiba dos riscos e faça o controle de danos. Não existe forma segura de usar esteroides. Então é óbvio que o correto é seguir o caminho natural. Mas para quem quer ser atleta, para quem quer ser um cara capa de revista, às vezes exige isso. Mas que ele saiba onde ele está se metendo. Muitas vezes é um caminho sem volta. Qual médico que procura? Endocrinologista. E é o quê? É o... O que você falou? Reparo de danos? Controle de danos. Controle porque de danos. Não tem forma segura de usar esteroide. Se você não está precisando, por exemplo, de uma testosterona para repor, você pode ter colaterais. Até mesmo o cara que faz um tratamento porque não produz, tem que fazer um acompanhamento médico. Você pode ter hipertensão, seu coração pode ficar maior. Então, assim, mas por que que vicia? Porque a libido do cara fica lá em cima. A força fica lá em cima. O físico muda cada dia. Como é que não vicia quem gosta de treino, essas coisas? Então, assim, hoje em dia eu me preocupo muito, porque com arrasta para cima, um garoto de 15 anos compra. Chega na porta de casa ali, tá aplicando. E toma de só qualquer assim, jeito. De qualquer né? jeito, não sabe, não tem ainda assim. Formação mesmo. Né? E é caro? Cara, depende da droga. Mas assim, com R$1.000 ele consegue ficar fortinho. Entendi. Quanto que você pagou, Júlio, mais ou menos? Ah, o Júlio é Nery. Uns 1.500. E quando eu fui fazer o quadro dele, ele disse, aposto que vai ser fake Nery, que alguns amigos dele já falaram. Eu falei, não, velho, esse cara não usou o suco. Eu espero que não, Júlio, não me decepcione. Isso, mas você Jesus, não confiava. Que... Analisa na rua, todo mundo pergunta, os caras toda hora, e aí, tá tomando o quê? Aí eu falo, não, mano, olha quanto tempo que eu tô treinando, pelo amor de shape Deus. Shape tá massa, shape tá massa. Não, tá indo, vai melhorar. Eu sempre falo que vai melhorar. Quero assustar pessoas. Mas você toma um monte de comprimido, sim. Toma. Ih! Suplemento, né? Vitamina, mineral. É. Todo dia ela pega a Bia que dá pra ele aí. Papai, abre. Ali é vitamina D. D? Acho que é D. É vitamina D. Ela, legal. Eu falo, vou tomar uma vitamininha dela. Eu dou. Oh, ela vem pô, ela e me dá. Ela ama dar os remédios. Ela é muito querida. É, você toma assim os comprimidos, nem vem. Não sei o que é que ele tá tomando. Só o boost. Só vitamina, suplemento. É, ó. Tamo de olho. Não, assim, não vale a pena. Se um dia precisar, vai ser com 50, 60 anos. E se o exame de sangue apontar que precisa. Mas a reposição é muito diferente de você usar por estética, sabe? Sim, sim. Então, assim. E também por estética pode correr o risco de você tomar e depois o corpo entender que não precisa produzir, não? Exato. Você pode atrofiar os testículos. Cara. Imagina. Nossa, tá. Aí fica isso, né? Que as bolinhas ficam bem. Tipo assim, tem como você. Ela fazendo o lábio. E as primeiro o bolinhas... lábio, primeiro ela humilha. Ela faz a bolinha murchando. E depois ela faz assim, ó, ela subjuga assim, ó. Bolinha de gude. Mas calma, é isso? Não, dá pra controlar esse colateral, mas um pouquinho deve mexer assim, sabe? Porque, por exemplo, tem muito hormônio vindo de fora. Seu corpo fala, pra que eu vou produzir se já tem essa quantidade massiva de testosterona? E o seu testículo para de produzir. Então ele acaba atrofiando um pouquinho. Imagina um garoto de 15 anos que não tem instrução médica. Ele pode se prejudicar pro resto da vida. E fica por conta da fertilidade também, né? Também diminui a quantidade de esperma. Não altera a qualidade do esperma. Não vai nascer um X-Men. Mas assim, altera a quantidade. E é isso. Tem que tomar cuidado. É uma decisão que tem que pensar 5, 10 vezes sobre. Porque ninguém vai fazer só uma vez. Entendeu? Entendi. Ninguém. Não, e não é pra sempre também. Você toma um negócio, sei lá, um mês, aquilo ali não é pra sempre, né? Não você não fica daquele jeito. Não, você perde o shape. Resultado e as pessoas não conseguem parar. É. Então é isso. Imagina, gente. É porque tá muito banalizado. É você se injetar algo 3, 4 vezes por semana. Eu acho estranho, perdão, não é julgando ninguém, mas é você se aplicar. Imagina um adolescente fazendo isso.
Sim. Se injetando algo, sabe? É sinistro. Eu penso que eu não quero minha filha mexer com isso. A agulha é grande? A agulha é mais ou menos assim. Fiquem longe do suco. Longe, bem longe. Não fala coisa de... E Ozempic? Ozempic é fantástico para emagrecimento, né? Mas, assim, é algo muito novo. Ainda não tem literatura sobre os problemas a longo prazo. Inicialmente, ele foi criado para diabéticos. Mas, assim, por que as pessoas emagrecem? Porque elas perdem totalmente o apetite. Tem gente que toma e não sente nada. Tipo, não consegue seguir o tratamento. Mas tem gente que toma e, por exemplo, a pessoa comia 5 mil calorias. Ela começa a comer só 1.500, 2.000. Então, ela perde gordura. Retarda o esvaziamento gástrico. Você demora mais tempo para digerir a comida. Você fica cheio bastante tempo. Uhum. O Ozempic é fantástico para quem realmente precisa, né? Pra não dá para demonizar tudo, assim. Porque tem gente com qualidade de vida ruim, depressivo, com dores nos joelhos, etc. Então, é legal usar um medicamento para emagrecer, mas com acompanhamento médico. O difícil depois é tirar, tá? Uhum. Porque depois que você tira, sua fome fica... Então, é tapar doida o sol com a peneira, de certa forma. Mas tem muita gente que precisa e pode se beneficiar do tratamento. Ou seja, tudo com acompanhamento. Tudo com acompanhamento, cara. E tudo. Fique longe. E fique longe. Não, e sabendo que depois que para, né, não é... Você tem que mudar os hábitos, porque imagina, você emagrece com o Ozempic porque você não come. Você come muito menos. Então, o que acontece depois quando você tira? Seu apetite vai voltando ao normal, às vezes mais agressivo ainda. Rebote, efeito rebote. Tem gente que não consegue tirar mesmo. Nossa senhora. Mas sabe que eu tô mudando até minha relação com a comida, tipo... Eu tô amando comer legumes no forno. Eu tô sentindo o gosto. Dá pra fazer uns preparos gostosos. É, tipo, eu tô sentindo o gosto da comida, assim. Não sei explicar. Eu mudei real, assim. Tô entendendo, assim. É bom tentar seguir uma alimentação saudável, porque todo mundo quer envelhecer com qualidade. Uhum. E é por isso que eu sempre vou fazer musculação. Quero sempre carregar meus netos. Eu quero vários netos. Ai, gente. Então eu vou ter que fazer musculação. Mas tudo bem, é uma fase. Já é uma já fase. Eu volto. Já você volta. É, fase. Te ajudo. Tá vendo? Te amo. É um grande amor. Meu amor grande. Maravilhoso. Big Love é muito bom. Não vai roubar meu nickname. Big Love é legal. Muito bom. Eu deixo você usar. Eu deixo. Cadê? As perguntas. Eu botei esse Face ID aqui, não consigo... A Fernanda perguntou... Por favor. A Fernanda perguntou qual que é a melhor estratégia para mulheres que querem perder peso. Cara, primeiramente é procurar uma dieta que você consiga seguir, sem demonizar nada, porque assim, por que muitas pessoas fracassam no emagrecimento? Porque elas querem seguir um padrão de alimentação que elas não gostam. Então, todas as suas preferências devem ser levadas em consideração. Fatores culturais, psicológicos, socioambientais, tudo conta. Nada é proibido, tudo em moderação. Então, assim, pode ser low carb, high carb, cetogênica, Dukan, qual você vai ter uma maior adesão? Então, é isso que você tem que buscar. Então, o segredo para o resultado a longo prazo é você ter uma dieta que você olha assim e fala, poxa, isso aqui até que é meio que um estilo de vida que eu possa seguir. Uhum. Porque na minha época, por exemplo, pegava uma dieta e eu, caramba, cara, será que eu vou conseguir essa 2 meses? Eu já ficava assim. Não, você tinha até que ir no mercado comprar as coisas para fazer a dieta. Exato, eu fazia isso, entendeu? Tipo, ah, vou no mercado comprar para começar a dieta. É, então você quer mudar totalmente? Não, você tem que mudar um pouco seus hábitos, mas tem que respeitar quem você é. Por exemplo, se um chocolate é importante, minha esposa ama, vai ter na dieta dela, cara. Nutrição não é só sobre nutrientes. É sobre equilíbrio, é cultura, é tudo isso. Então, primeiramente, é procurar uma dieta que tenha adesão e fazer exercício físico. Sim. Não, e outra, eu não sou profissional na área, mas, pelo amor de Deus, fala a verdade pro seu endócrino. Eu, quando cheguei no endócrino, eu falei, ó, não quero parar de beber. Sim. Fala real, mano, fala tudo. E se você pegar ali, na minha primeira consulta, que fala? Consulta. Minha primeira consulta tava os alimentos com peso. Eu falei, eu não vou pesar. Eu falei, desculpa, mas não vou pesar. Aí começou a colocar a colherada. Só que na primeira, caseira, né? Eu levei, né, com peso pra casa e não reclamei. Eu falei, bom, não vou reclamar, não sei como é que é, né? Tipo, só que eu não tava pesando, aí na outra consulta eu assumi. Falei, olha, não dá, só pesar. Aí ele passou medida caseira. Vou pôr medida. Então, mano, já manda real, ó, não vou pesar, passa preciso por colheres. De caseira, tem que eu falar. Gosto disso, gosto daquilo e ele vai organizando. Eu sempre recomendo que a pessoa pese pelo menos 10 dias, pra ela ver mais ou menos a porção que ela tem direito, porque muita gente se assusta com o que dá pra comer. Por exemplo, 80 gramas de arroz é igual a 220 de batata inglesa. Então, às vezes, a pessoa tá com mais fome. Pô, vai pra batata inglesa, faz na airfryer um negócio gostosinho com um pouco de azeite, porque dá muito mais volume e menos caloria. Então, tem muita... batata normal? É, por exemplo. Tem muita estratégia nutricional legal. Não, e eu super achava que era super vilã a batata. Exato. Todo mundo acha, entendeu? Então, a pessoa aprender um pouco sobre nutrição, a vida dela muda. Sim. Sabe? Nossa, gente, eu fico chocada quando vem no TikTok o vídeo falando do... Tantos, não sei quanto, desses amendoinzinhos aqui. Amendoim, assim. Que dá, sei lá, quantos pães, quantos morangos. Quando você por isso que eu acho legal a pessoa aprender um pouco sobre calorias e porções, porque você não tem noção. Dá pra você aprender muito.
É real mesmo? É. Tem alimentos e que... E você tá comendo, viu? É. Por Pamela, exemplo... a gente já falou. Por exemplo... Só amendoim, o resto tá tudo certo. É, cara, por exemplo, meio quilo de morango. 100 calorias. Uau! Um quilo de morango, 200 e pouquinho, 300 no máximo, né, amor? Se dá pra botar um leite condensado, uma Nutella, dá pra fazer um gostoso e pouco calórico. Então, volume alimentar conta muito pra quem tem um apetite legal. Batata inglesa dá pra fazer um purê com queijo, um escondidinho em carne moída. Dá pra comer um prato bom, pouco calórico. É aprender sobre nutrição e seguir em frente a algo que você consiga seguir pro resto da vida. Sim. Porque o resultado a longo prazo é você compreender o que você pode, o que você não pode. Sim. E as pessoas têm que entender que não vai ser de uma hora pra outra. Não, é uma jornada de vida. Você acha que quando a pessoa começa uma reeducação alimentar mesmo, entender isso das porções, entender quanto tempo de dieta e treino? Depende do quadro do paciente, entendeu? Tá. Por exemplo, tem gente assim que em 3 meses perde 15 quilos, consegue manter pra sempre. Uma perda de peso considerada saudável é de 500 a 1 quilo por semana. De 500 gramas a 1 quilo. É considerado adequado, assim. Mas qualquer coisa que você perder, você deve comemorar, porque são pequenas vitórias que contam. Às vezes a pessoa vai numa consulta e fala, poxa, perdi só 2 quilos. Eu, poxa, tá bom. Só... Não, rapaz, continua firme. Daqui 3 meses é mais 6. Verdade. É, e pra Entendeu? Quem quer ganhar peso, também é importante sempre fazer a bioimpedância lá. Porque eu teve uma época que eu tava travado com 96 quilos. 96 Já chateado, quilos. Né? Aí eu chateado. Eu sei. Só que nisso tava caindo a porcentagem de gordura. O que é maravilhoso. Que é fantástico. Então, por isso que é importante também você estar sempre fazendo os exames. Marcou? Exame vai, sangue, não falta. Faz tudo bonitinho. Porque no, aí no fim saúde. Eu tava saindo felizão. É. Chegava triste, saía felizão. Suco. Eu faltei hoje na minha Nutri. Aí, ó. Isso não pode. Desculpa, Nutri. Faltei porque ela queria ver meus exames também e eu não fiz. É, tô fugindo. É assim, cara. É difícil mesmo. Sabe qual que foi o meu BO? Eu já fiz muita merda, tipo, antes, assim, sabe? Com meus 20... Eu tenho 30. Com 22 anos, eu já usei muita coisa, assim. Tipo, de remedinho, que emagrece. Ah, sabe essas coisinhas? E eu tive muita oscilação de peso. Só que eu perdia muito. Entendi. Em tempo, assim, preciso emagrecer em 2 meses que eu vou viajar. Aí eu fazia loucuras e loucuras nesses 2 meses. Você lembra uma viagem pra Campos que você usava 34? Sim. O que você fez lá? Eu não lembro, mas eu fazia muita merda. Véi, do nada, Bruno, eu falei, gente, amigo, o que tá acontecendo? Eu usava suas roupas. As suas roupas ficavam largas em mim ainda. E aí eu fiz, enfim, aquela época eu consegui emagrecer muito rápido, acho que meu metabolismo tava muito acelerado. Só que aí depois eu fui deixando de lado todas essas coisas ruins. Medicamentos e tal. E tô... natural agora, né? Mas tá neri. Eu tô neri. Até demais. E aí... Amiga, mas você tá super treinando. Sim, mas eu tô com dificuldade de emagrecer, sabe? Porque, óbvio, eu fico comendo bosta e tal. Mas eu travei, assim, sabe? Eu... Bosta. Grande amor, atende ela. Comendo bosta. Comendo bosta. Ah, não, mas acho que deve ser o álcool, amiga. Eu não vou tirar. Não, então, mas dá pra criar estratégias, entendeu? Pra você manter sua cervejinha, seu vinho, o que você quiser. É daí mas, pra assim, pior, amor. Não é cervejinha e vinho. Você é do rock and roll? Cachaça? Gin. Ah, bebo de tudo, entra tudo aqui. É. Blood Mary? Blood Mary, que é bem... Ela é total flex. Só não toma Negroni. Ela toma todos os drinks possíveis, entende? Ela tem um quadro que chama Boteco. Que é só de drink. Que... Não, mas dá pra você manter um pouquinho isso se você tiver algumas estratégias pra conseguir ter um resultado, sabe? Alguma coisa você vai ter que mudar, moça. Ninguém sobe as escadas do sucesso com as mãos no bolso, ok? Mas assim, dá pra respeitar quem você é. Prometo isso pra você. Tá. Não é fácil, nada de dieta é fácil, mas vale a pena. Eu vou mudar, vou parar de comer. Com as mãos no bolso. Não, aproveita. Não, vou parar. Não, eu não quero isso, desculpa. Não, gente, é o Rodrigo Góes. Okay. Não, assim, dá pra respeitar quem você é, dá pra manter os drinks, etc. Alguma coisa você vai ter que fazer de diferente. Sim. Seja aumentar o exercício, seja botar mais proteína aqui, tirar um pouco de carbo ali. Mas se você gosta de beber muito, uma dieta mais low carb é adequada. Se você não vai mudar isso, então você tem que tirar a caloria que você consome no álcool de algum lugar. Tá. Então a gente pode começar diminuindo porção de arroz, sei lá, depende da sua rotina. Mas dá pra você ter um resultado. Boa. Entendeu? Gostei. Arrasou. Rodrigo, qual foi a mentalidade que você desenvolveu para parar com o suco? Parar com o suco? Cara, assim, eu não me sentia legal usando. Eu me sentia, eu já falei isso uma vez, eu me sentia meio que um drogado. Não é julgando atletas nem nada do gênero, mas eu achava estranho eu me aplicar, eu ir na farmácia me aplicar. É, eu achava estranho essa relação, entendeu? Na farmácia? É porque no começo eu ia na farmácia para aprender, né?
Eu chegava lá, moça, onde você quer hoje, senhor Rodrigo? No bumbum ou no braço? Porque nossa, é, no braço? É porque com receita... Eu não, é? No ombro tinha muito músculo, não sentia tanto. Mas você, no começo, você leva a receita médica e eles aplicam na farmácia. E depois, os atletas, na maioria, eles aprendem a fazer sozinhos, né? Porque tem que fazer muito, etc. Mas eu não me sentia bem comigo mesmo. E aí eu competi duas vezes com o uso de hormônios e decidi parar e seguir o caminho natural. Não julgo quem usa, minha missão é alertar, principalmente a nova geração, para ficar longe disso. Porque vicia, faz mal à saúde, isso é óbvio, gente. Isso qualquer médico vai falar. E é isso, foi por isso que eu parei, eu não me sentia bem comigo mesmo. Quando vai sair o treino dessas duas lendas? Quando, Júlio? Tem que sair, vamos? Vamos, só marcar. Você vai embora... Eu vou dia 26, eu volto dia 3, eu volto dia 11. Não, então dia 3 a gente marca na sua próxima vinda pra São Paulo. Bora. A gente marca esse treinão aí e posta pra vocês. Irado. Não, mas ela tava falando da... Nós somos as lendas. Treinão dessas lendas. Perdão. Dessas desculpa, lendas. Vamos aguardar. Vai aguardar mesmo aqui. Vai dar não. O Rodrigo tá perguntando muito sobre o chip da beleza. Ah, o chip da beleza, cara, ele libera geralmente gestrinona, que é um hormônio muito semelhante à testosterona, e ele realmente muda muito o físico das meninas. Só que você não tem controle, né, no que libera. Então, se o médico errar a mão ou botar muito, você vai ter muitos colaterais. E a longo prazo também não é recomendado. Para fins estéticos, o CFM, que é o Conselho de Medicina, até emitiu nota proibindo. Já era proibido, mas eles tiveram que se reafirmar. Saiu no Fantástico e tal. Então, assim, tem riscos. Não é recomendado, né? Qual que é a diferença de gestrinona para testosterona? É só algo que imita, mas usado em mulheres. É um chipzinho da beleza, ele vai liberando esse hormônio lentamente. E com isso as meninas ficam mais secas, mais fortes, mais aesthetic. As entradinhas aqui é meio que... É de dieta, né? Mas assim, mas pode dar espinha, perda de cabelo. Não é de dieta, é do chip mesmo. A gente conhece. Valeu. A gente conhece. Não, é, tem várias amigas que usam e assim... Muda muito, né, a pessoa? A barriga tá ficando igual. Todo mundo iguais, é com a mesma barriga. Sério? Que cresce isso aqui, ó, esse osso, parece. Dependendo do treino que ela vai fazer, né? Pode ficar com... Isso aí, grande amor que sabe explicar. Não, mas mesmo sem treinar. Mesmo sem treinar? Sim. Não sei. Hã? Não é lipo-LED, não? Não, não é lipo, não. Pode ter também. É, vai saber, só Deus sabe. É... Júlio, você pensa em competir no fisiculturismo algum dia? Não. Não, não penso. Como eu falei, eu comecei a treinar porque foi pra te acompanhar. Enquanto eu acompanhava ela, eu tive uma lesão no joelho. E aí, um dos médicos falou o seguinte, falou, meu, seu joelho, ele ficava em constante... Condromalácia, né? Ele ficava roçando o osso no outro. Ele falou, meu, você tem que fortalecer pra esse osso subir um pouquinho e pegar menos. Melhorar. Não é que você vai zerar, mas vai doer menos e você vai conseguir levar isso aí com mais tranquilidade. Uhum. E aí foi aí que eu foquei mais ainda na academia. Mas não pense em competir, a dieta é diferente, rotina. É, não. Tem os caras que treinam duas vezes no dia. É muita dedicação. Não, é gente, dedicação. Aí é... Né? Eu gosto de beber, eu gosto de tomar uma. Não, não dá não. Não vou parar de tomar uma. Não dá. Não vou competir não. Se tiver uma... Inventar uma categoria, né? Tem natural, tem o cara que toma bomba. Se tiver o bêbado... É, quem sabe? Aí eu tenho chance também. Vamos fazer um campeonato só de influenciadores. Bora! Se for, você já faz a Copa Cirrose? Claro, inclusive eu cansei já de me humilhar pra ir pra participar da Copa Cirrose. Não, vai ter. É porque agora tá pausado. Toda vez que eu tenho filho, que a gente tem filho, a Copa Cirrose dá uma segurada. Toda vez dá. Tem mais vindo aí? Não, não vem. Parou. Agora paramos. Tá bom, dois estão tá satisfeitos? Bom. É porque, querendo ou não, vocês sabem, né? Você dá uma pausa em algumas coisas na vida. Muda assim. Tudo. Tipo, você dá uma segurada em viagens, às vezes que fica mais complicado viajar. E a gente quer muito viajar com eles. É, então, se tiver mais um, vai ser mais um tempo. Não. Vai viver tudo isso de novo. Todos os gastos. É uma demanda muito. Escola, é o que eu sempre falo. Não, a galera sempre fala, o Júlio tá falando isso, Júlio. Mas, porra, é foda, na prática mesmo, quem tem sabe como é que é diferente. Muda a tua vida inteira. É. É, não, e a gente, querendo ou não, de rede de apoio, assim, aqui em São Paulo, a gente tem só a mãe do Júlio e a minha irmã. A rede de apoio é sensível. Total. Cara. Então, quando, sei lá, acontece alguma coisa com a babá, a gente tem que deixar, agora, por exemplo, tá com a minha irmã.
E aí, pô, a gente deu sorte de que a minha irmã conseguia buscar a Bia na escola. Senão não dá pra eu e ele estar fazendo alguma coisa juntos, entendeu? Então pra sair pra jantar, às vezes é mó trabalho. Sai, né? Então é realmente um período que a gente... É. Eu tava quase surtando, mas o Júlio falou... Eu falei, amor, eu não sei o que eu faço. Ele, calma, vai passar. É uma fase. Eu falei pra ela, só lembrar da primeira. É. Passa, tempo, mas assusta, e logo, né? A gente tá de volta. E aí a gente tem vontade de viajar o mundo com eles. Tipo, pegar claro, eles, viajar pra caramba, então... E então pra mulher é muito mais complicado, né? Não. Sabemos. Pra mulher é outra pegada. Não tem comparação. Não tem. Gente, não existe, eu quero ter um momentinho só pra mim na academia. Não tem. Primeiro que a gestação inteira é de vocês. É. Vocês sentem o filho muito antes do pai, entendeu? Nossa, e a questão hormonal é surreal. Não. Bizarro. É babado o negócio. Benefícios ou malefícios da creatina? A gente já falou. Já. Da creatina já falamos um pouco. Malefícios não tem nenhum, não. Talvez se você tiver uma pré-condição renal, algo do gênero, mas não tem nada na literatura que fale que causa algum problema de saúde. Só uma coisa. Eu tenho um amigo, Luquinhas. Vou expor o Luquinhas. Ele fala que ele toma 6 doses de creatina por dia. Então, eu falei pra ele, cara, que isso? E aí vai fazer mal, pode fazer mal. Então, como que é o adequado? Porque então, eu percebi que a creatina que é a que mantém a massa magra. Isso. Preservação. Eu tô no perpétuo. A dose recomendada é de 3,5 a 5 gramas por dia. Olha, Luquinhas, fica esperto. Só ler o rótulo e tal, não precisa exagerar, não. Nada é exagero. Eu falei pra ele, mano, por quê? Acho que ele falou que é de manhã, à tarde, no meio da tarde. Ele vai o dia inteiro. Ele, meu pote não dura um mês. Eu falei, mas ele não tá usando suco, pelo menos. Não, isso não. Então esse é o seu suco, Luquinhas. Treino há 7 meses e perdi 7 quilos. Parabéns. Queria perder mais. Alguma dica? Tem 98 quilos e 1,62 de altura, a Evelyn. Continuar, seguir firme, não vai ser fácil, mas vai valer a pena. Vai ter escorregão, vai ter chutada de balde, vai ter briga com grande amor. Não desiste, você vai vencer. Só seguir. O Bruno pergunta, eu não sei o que é isso, tá? Quero ficar grandão. Devo usar Deca, Seu sem Dura vergonha. Ou os dois juntos? O que é isso? Você deve tomar vergonha na cara, rapaz. Isso aí são dois esteroides anabolizantes. Vai ter na música... Durar testão, tá? Não. Que música é essa? Fórmula mágica pra você ficar mais sexy. Quem sabe? Que é essa música? O que aconteceu aqui? Que música é essa? A gente fez um dueto, cara. Mas quem eu lembro, música? Eu lembro, é algo muito antigo. Muito antigo. Eu era adolescente também. Imagina você, aquele novinho. Deca, não sei o quê, durar testão. Né? Testex, a fórmula mágica pra você ficar mais sexy. Tem, gente, essa música. Pode procurar que tem, pessoal, essa música. É uma canção antiga. Porra, tem, você tem que botar no seu. É, então, não, amanhã. Quem que canta? É conhecidaça essa música. É muito antiga mesmo, assim. Deca, eu devo chutar a 2008. Porra. Assim. É. Nossa, nessa época ninguém falava disso direito. Eu já gostava do treino. Não, pesquisa a fórmula mágica pra você ficar mais sério. A galera não tá falando do chat. Vai aparecer produtos engraçados. Quer tomar bomba a música. Quero tomar bomba de quem? Maggie. Ah, Maggie, eu acho. Maggie. Eu lembrei. Isso. Maggie. Quer tomar bomba? Deca, pode aplicar, não é? Testex, a forma lógica para você ficar mais sexy. 13 conto, 15, sei lá, paguei minha reca. Deca incha, o dura... Estufa e o estrol seca. Não é isso? Jesus, kids. É uma aula, né? Véi, olha o tamanho. Cara tá olha só. A letra. É uma música inteira falando como usar o suco. Caralho. Meu Deus. Eu lembro, essa música fez sucesso na época e tal. Eu tô pra fazer umas músicas de academia em breve, vocês vão ver. Nossa, olha aqui. Vai morrer, hein? Haha, se tomar, você tá fudido. Que isso? Se não tomar, nenhuma mulher olha pra você. Que e isso? Aí, então fudeu, parceiro, sei lá. Eu tô pra fazer um som aí, chocada. O Panturrilha de Cachorro. É um som que eu vou fazer. É, porque tem os caras que tem a panturrilha de cachorro. Repara na panturrilha do cachorro. Ele não tem. Eles falam. Não tem. Canela de cachorro. Tô pra fazer uns sons aí. Olha. Senhor amado. Calma. Dê uma dica valiosa pra quem quer perder peso e ficar. Aesthetic! Cara. Iniciante sem personal. Já falei. Nem precisa de exercício. É claro que precisa pra sua saúde a longo prazo, mas o padrão ouro. É a dieta. Então é buscar uma dieta que você consiga seguir. Esquece isso. Vou zerar isso, vou zerar aquilo. Não. Pega um plano alimentar, vai no Nutrilegal, bacana, ou pesquisa na internet e tenta seguir algo a longo prazo.
beleza? É aí que vem o resultado. Muita gente perde peso em 1-2 meses, no mês seguinte engorda o dobro. Uhum. Por quê? Porque tirou tudo que a pessoa gosta, não aprendeu sobre hábitos, sobre nutrição. Então, o principal fator é uma dieta que a pessoa consiga seguir. Seja low carb, high carb, tem milhares de opções. Por isso que é legal ir no Nutri. Boa. Ó, pra você agora, qual foi a parte mais difícil de chegar nos 100 quilos? Comer. É muito difícil, pô. Ganhar massa magra, né, ainda. É muito difícil, é muito difícil. Não, mas e você fica é oscilando. Muito focado. Então, é que eu não... Eu você sou levou chato, a sério mesmo, sou muito, né? Regrado, sou muito regrado. Tipo, não falto de jeito nenhum. Tento ao máximo. Só quando eu tô muito morto mesmo, assim, pra eu faltar. Ontem eu gravei vídeo de futebol o dia inteiro, aí eu não aguentei. Falei, meu, preciso descansar, porque senão... É, não. Você vai levando esse cansaço pra frente, e você nunca faz um treino legal. Não, não. Não tá adiantando de nada. Descansar. É. Então, a pior parte é comer, se adaptar a comer. Mas no início era foda, porque eu comia a ponto de... Ficava quase vomitando, assim. Você não acha que é ruim ele ficar comendo nesse tanto de dilatar o estômago mesmo? De ficar se sentindo mal é ruim. Então, já passou essa fase. Já? Não, mas a questão é que assim, beleza, agora ele tem 30 anos. Esse metabolismo dele vai durar pra sempre? Assim, recentemente saiu alguns estudos que o metabolismo muda mesmo após os 60. Mas o que acontece que a gente sente isso mais após os 25? A gente muda. A gente faz menos exercício, a gente bebe mais, a gente come mais. Então assim, metabolicamente falando, ele tá tranquilo por mais 30 aninhos aí. Entendi. Aí depois a gente começa a baixar. Dá pra chegar no 130, mesmo. Hein? Eu não aguento mais. Não, mas tá bom já. Tá ficando ruim. Ele já tá bom. Eu tô esbarrando nas paredes. Eu tô parecendo um Golden. Sei que tem um Golden, você sabe. Ele anda, não percebe, esbarra nas coisas, derruba as coisas. Bate a cabeça. É, você fala, mano, por que eu esbarrei na porta? Não, você voltou do casamento da louça, você não conseguia sair do carro do Gabriel. Mas era álcool, né? Não é? Não era o trem. Era tudo junto. Era uma mistura tudo. Você não conseguiu sentar a lô na parte de trás. É complicado. Não, é ruim. No voo agora eu também me lasquei. Foi complicado. É, não dá pra andar de econômica agora, vai ter não, que pagar. Não, dá, lógico que dá. Tá doida? Não pago. Não paga. Você é mão de vaca, Rodrigo? Cara, é porque assim, eu só gasto com comida. E até as roupas que eu uso, a Insider manda o grande amor, compra pra mim uma calça ou outra coisa. Porque eu não tenho essas ambições de comprar roupa, sabe? Sim. Eu gosto de gastar com comida, com cinema. Com filha. A filhinha eu gosto. Eu levo tudo pra ela. Prometi surpresa hoje, mas não vai dar. Vou comprar amanhã a boneca, tá? Mas, ó, um pirulito. Uma surpresa. Ah, com certeza. A Bia ela vai estar acordada, será? Levar um pirulito pra ela. Ela dormiu, amor? Ainda não. Ah, então. Aí você leva um pirulito. É, vou levar. Mas, assim, eu não tenho muita ambição, assim, não. Quero ir pra Disney, porque eu gosto muito de brincar nos parques e tal. Uhum. Comer cheeseburgers e ter uma vida confortável. Assim, essa é a minha ambição, sabe? Boa. Que massa, Acabou? Tem uma aqui que é... Qual foi o maior fake nerd da mídia? Ah, você quer me pegar. Esse eu não vou falar, mas você sabe quem é, ok? Jesus, kid. Quer me encantar? Como é Half Nerd? Half Nerd? É. Foi o veredito que eu dei pra Virgínia Fonseca. Mas o que é? É só 50% natural. Half é, é metade em inglês. Sim, não, sim, mas... É porque ela fez lipoled, só isso. Ah, aí só eu botei por... Half Nerd. Entendi. Mas é uma brincadeira, tá? É tudo uma brincadeira. Esse quadro é um quadro de humor. Eu falo de muita coisa séria. Põe depoimentos de ex-viciados em esteroides, etc. Mas esse quadro, Nerd or Not, é de humor. Bom. É de brincadeira. Com uma pegada de conscientização. Assim. Nerdy or not. E eu não sei se você viu, tem muita gente me mandando mensagem falando pra assistir o documentário do Arnold. Não sei se é exatamente do eu Arnold que você chegou a assistir. O mindset então, do cara que é sensacional e fala muito sobre asteroides e tudo. Sim. Eu comecei a ver, eu acho que dois episódios. Mandei um asteroide. A história dele é fantástica. O cara tinha uma visão assim, veio de um país devastado pela guerra. E ele falava desde 14 anos, eu vou morar nos Estados Unidos, vou ser gigante. Nossa. Tu falar isso com 14, 15 anos, com 18, já tá ganhando tudo. E depois virar governador da Califórnia, um estrangeiro virar governador nos Estados Unidos. É. Eu quero assistir, é até porque eu sou fã dele. Respeito. Pra caramba, do Exterminador do Futuro. O 2? Todos. Eu gosto mais do 2. O 2 é maravilhoso. É um clássico. Aqui, o 2, o 3, aquela cena que já vem aquele caminhão derrubando todos os prédios, o filme já começa a milhão. Mas eu sou muito fã e também a forma como ele ganhou o papel nesse filme. E aí o pessoal tá indicando, aí tem tudo a ver. Já é um cara que eu gosto, já tem um filme que eu gosto e ainda envolve a academia. Vai eu vou assistir. Documentário da Anitta, você não quis assistir comigo. Não. Tem na Netflix? Não, mas eu assisti. É legal também. Mas o Arnold, porra. Ah, mestre Arnold. O cara é foda. Eu tenho o T-600 lá no meu estúdio. Você tem mesmo? Porra, vou te mandar uma foto. O que você tem? O T-600. É o ciborgue, a versão ciborgue. É, o olho dele até fica vermelho. Nossa. Que eu é adoro. Isso? É o Exterminador.
Ah, um boneco? É aquele boneco caveira robótica que tem lá na minha... Que você roubou de algum lugar. Não, foi a Toy Show, tá doido? Roubou. Tá vendo a... Tá te acusando aí. Como ela é? Amor, você tem isso, né? Não, seu jeitinho. É, mas eu sou da lábia. É. Como é que eu roubo? Eu negocio o roubo. Você negocia. Véi, aquele negócio deve ter sido muito caro. Vou levar isso aqui, hein? Eu vou levar isso aqui, hein? E se ninguém falar não, ele leva. É, se ninguém falar não, ele leva. Espera. Vou levando. Ele vai em evento... Nossa, PlayStation, coitado. Vou levar. Faz um troféuzinho lindo. Tem meu cenário. Teve algum lugar que você trouxe um tapete? Tapete? Foi. Aonde? Foi. Tapete? Caraca, sumiu um tapete. Gente, que dia do churrasco, me dei conta aqui. Do nada, um tapete lá em casa, pum, zoeta, na porta do meu estúdio. Não, era da PlayStation, eu acho. PlayStation não, que tapete massa, não, foi só o troféuzinho. Tapete assim. Daqui não, eu fui indo, falei, ô, oh, legal, alguém vai ficar com esse troféu aqui? O pessoal, não sei. Beleza, vou levar pro estúdio. Pô, seria legal no meu estúdio. É, vamos vendo. Tá bom, já vou ficando com ele. Ô, Júlio, você rouba... Eu fui ficando com ele e ele tá lá em casa. Até hoje. Se não, roubo. Tá emprestado, se alguém quiser, devolve. É, ninguém falou nada. Se alguém falar devolve, eu devolvo. E as coisas de skincare da Tatá, você faz? O quê? De... Tipo, é produto passar creme, essas coisas? Não, não passo. Nem usando os produtos agora de Candice Berenice que pode dar? Ah, aí você usa, né? Sim. Eu já vi a Júlio. Qualidade desse batom. É verdade que ele opa, falava. Quando opa! Eu passo batom, claro, é minha mulher! Opa! Ai, mas é porque quando eu passo batom, ele fica assim, ó, pra não ficar sujo, entendeu? Aí ele vai assim com a boquinha. Aí eu, pode me dar um beijo que não vai sair. E não marca em você também. Não transfere. Você. Tem que não transfere, um legal. Gente, a linha de skincare, vou comentar. Olha, a gente vamos vai te lá. Dar, você gosta? Com certeza. A linha de skincare de Candice Berenice, em collab com o pod dela, a gente tá. Perfeita, né? É verdade, vamos aproveitar e fazer a publi, gente. É. Ó, lançamos nossa collab com quem diz Berenice. Foram anos, um ano e pouco, desenvolvendo essa collab, tá? A nossa cara, a qualidade tá incrível. Quem diz Berenice é uma marca do Grupo Boticário. Então, assim, tem um super respaldo. A gente foi na fábrica, estudou junto com eles, escolhemos fragrância, textura, tudo. Embalagem, tudo a gente escolheu. Ali. É, inclusive a Bu tá usando aqui, ó, o Jelly, Tint Jelly. Enfim. É perfeito, gente. A linha de skincare tá maravilhosa. Inclusive, hoje eu tô com glow, com a geleia. Com a geleia. Tudo. Vale a pena. Vai na loja. São 11 produtos. Vai na loja. Tem no site também, né? Tem no site também. Em tudo. E, ó, corre que tá, a gente tá sabendo que tá vendendo bastante. Nem água. Graças a Deus. Obrigada. Inclusive, agradecer quem tá comprando. A gente ama vocês. É isso. Obrigada, né? Gente. Obrigada. A gente podia deixar o link, né, gente, na descrição. Não pode? Vamos deixar. Pra galera. É isso, gente. Fizemos a nossa publi aqui. Bom. Obrigada. Legal. Ah, pra galera, né? Claro. Olha aí, agora você vai ter uma surpresa pra ela, entendeu? Com certeza. A gente surpresa. Tá ali escondido, essa tá cola. Excelente. Aí, você fala, escolhi pra você. Tem que com fazer. Certeza. Você faz surpresa? Você gosta de fazer surpresa? Pro grande amor e pra minha pro filha? Pro grande amor. Pro grande amor. Eu tô ruim ou tô bom? Tem tempo? Tem tempo. Ah, então vamos, hein, Rodrigo? Tá na hora, hein? Não, eu te dei o spa. Ah, de presente, dia das mães. É, era dia das mães, fez mais que obrigação. Meio que já espera. É porque eu tô numa fase doidinho, mas eu vou recompensar você, amor. Você é a melhor coisa da minha vida. Ah! Tá ok? Não, às vezes tem que dar no meio. Dia das mães, não sou teu filho? Falei pra ela. Mentiroso, ele deu presente. Não, ele fala, mas eu sei que ele é culpado por amar demais também. Ele é. Ele é do meu grupo, Ah, muito obrigada, Rodrigo. Obrigada, meu amor. Obrigada por terem vindo aqui. Eu que agradeço de coração o convite, viu? Tô muito lisonjeado de estar aqui. Brigadão de coração mesmo. Hein? Não, a gente que tá. E parabéns pelo sucesso. Muito legal. Obrigado. Ver esse sucesso todo com uma coisa que é uma profissão. É sério o negócio. É. Né? Pode ter humor, a brincadeira, o humor, mas é por uma nobre bem causa. Maior. Total. Exato. Parabéns. Obrigada. Muito obrigado, meninas. Eu amei. Ai, tá aqui, que bom, tá? Sim, obrigadão de coração, muito honrado de te conhecer. Tá doido, cara. Satisfação demais. Foi muito massa. Fiz questão de muito conhecer, seu trabalho. Satisfação. Velho. E eu admiro demais também. Tamo não junto. Só seu trabalho, mas sua pessoa. Mais ah, ainda. Valeu, irmão. É nóis. Junto. Vai virar meu best. Isso aí. Contem com a gente, viu, que vocês precisarem. Tamo tá aqui. Bom. Obrigada é mesmo. Nóis, obrigada, mesmo. Obrigada, Júlio. Valeu. Obrigada, Rodrigo. Beijo, gente. Obrigada, valeu, galera. Valeu. Até. Valeu.